Oi, som. Oi, som. Oi, som. Teste. 1, 2, 3. Testando. Oi, som. Teste. Ei, som, teste. Oi, som. Item 11, aprovação da criação do Núcleo de Pesquisa, Extensão em Saberes e Práticas Agroecológicas, NEUSA, Campos de Araguaína. Relatoras, conselheira Vera Lúcia e Valquíria. Item 12, criação da incubadora de empresas de base tecnológica, fábrica de software, Campos de Palmas, relatora conselheira Maria Santana. Item 13, criação da incubadora OPAGE, de projetos pedagógicos e inovação, incubadora de base tecnológica e pedagógica social, Campos de Palmas, relatora Maria Santana. Item 14, criação da nova turma do curso pós-graduação Lato Sensu, MBA em Gestão Empresarial, Campos de Lagoaína, relator, conselheiro José Lauro. Item 15, criação de uma nova turma do curso pós-graduação Lato Sensu, MBA em Gestão de Pessoas e Coaching, Campos de Araguaína, relator, conselheiro Alessandro Rodrigues Pimenta. Item 16, regimento interno do Programa de Mestrado Profissional em Matemática em Rede Nacional Profimat, UFT, Campos de Araguaína, relator, conselheiro Márcio Araújo. Item 17, recurso do discente Albert Lennon Lima Martins, do doutorado em produção vegetal, Campos de Gurupi, contra a decisão do programa de pós-graduação que cancelou sua bolsa estudantil, relator conselheiro Vazinho de Almeida. Item 18, aprovação e implantação do programa de pós-graduação em educação da Amazônia, modalidade em rede, relator conselheiro Miguel Pacífico. Item 19, alternância de oferta de turno do curso de Ciências Sociais, Campos de Tocantinópolis, relatores Adriano e Fernando. Item 20, solicitação de afastamento na condição de professor visitante, relator conselheiro Francisco. Item 21, solicitação de trancamento da entrada da turma 2020/1 do curso de Licenciatura em Educação Física, Campos de Tocantinópolis, relatoras conselheira Miliane, Thalita e Elke. Item 22, continuação dos informes, outros assuntos. Nós vamos aqui para discussão e aprovação do item 1, né, que é a ata da 102ª reunião ordinária do CONCEP. E, na sequência, a gente passa para a discussão dos itens de pauta apresentados, né, com sugestões, versões de ordem, etc. Eu gostaria de pedir aos senhores conselheiros, em função, né, da extensão de nossa pauta, e então assim que as falas, na medida do possível, sejam objetivas para que a gente possa, né, dentro do nosso prazo regulamentar da nossa reunião, possamos vencer integralmente a pauta. Em discussão, votação da ata da 102ª reunião ordinária. Em discussão, professora Érica. Bom dia. Eu gostaria de fazer. Vai ser votado em bloco, do ponto 3 ao ponto 9, né? Sim. Da ata agora? Eu concordo com a ata. É na sequência, professora Érica, tá bom? É só a gente aprova a ata e na sequência, tá bom?
Em discussão, a ata da 102ª reunião ordinária do CONCEP. Em votação, aqueles que concordam permaneçam como estão. Abstenções. Temos que contar aqui. Seis abstenções. Votos contrários. Então, aprovada a ata da 102ª reunião ordinária do CONCEP. Na sequência, informes, futuros, panorama orçamentário financeiro do UFT e campanha de avaliação institucional 2019. A conselheira Érica havia se manifestado e depois o conselheiro Raimundo. Na minha manifestação, eu quero fazer uma observação no ponto 4. Antes de votar em bloco, aí eu gostaria de fazer uma observação no ponto 4. Tá bom? Perfeito. O item 4, referendar a aprovação do regimento do programa de pós-graduação Estrito Senso em Ciências Forenses em Rede. É isso. Positivo. Conselheiro Raimundo. Bom dia a todos. Magnífico. Esses informes só seriam esses três pontos? Ou pode se explanar outras questões dentro do ponto de informes? Conselheiro, nós temos ao final o item 22, continuação dos informes. Então, a ideia, o porquê no final é que em reuniões passadas nós estávamos gastando aí 2/3 do nosso tempo de reunião em informes e explicações de informes. Então, está garantido o espaço para que o senhor ou qualquer conselheiro possa colocar. Não, porque eu ia colocar, porque como eu estou vindo da reunião diária da biotecnologia, eu acho interessante esse ponto que está sendo abordado na CAPES para passar também para os conselheiros tomar conhecimento do que está acontecendo, você entendeu? E nós, como instituição do programa de pós-graduação, que é da UFT, né, do professor Raimundo, é da UFT, tem umas coisas importantes para nós estar discutindo, professor Rafael, até mesmo sobre o nosso papel da pós-graduação na universidade, né? Eu acho que é interessante essas reuniões que estão acontecendo em Brasília, que nós estamos informando aqui ao âmbito da pós-graduação da universidade, entendeu? Mas eu aguardo o final para a gente estar discutindo isso aí. Perfeito, senhor Ramon. O senhor pode se inscrever, está garantido o seu direito de fala e informar a todo o conselho. Há alguma sugestão de alteração, inversão aqui da ordem dos itens apresentados na pauta? Se não houver, nós vamos colocar então em votação a sequência. Ok, não há votos contrários. Abstenções. Ok, então na sequência com essa sugestão da professora Érica de observação. Então, vamos lá. Item 2, informes, o item A, future-se. Nós trouxemos esse item como um informe. Então, todos nós fomos, as universidades federais foram, de certa forma, surpreendidas nesse mês de julho, com um período de férias. Muitos colegas ausentes da universidade por conta do período de férias, e fomos aí convidados para participar de uma reunião em Brasília nos dias, se não me engano, 15 e 16. No dia 15 seria uma apresentação do projeto Future-se para reitores e pró-reitores, e no dia seguinte uma reunião mais ampliada, onde o MEC fez a apresentação do projeto Future-se, enfim, para a grande imprensa, enfim, para toda a sociedade. Como eu estava de férias e a convocação, o convite chegou em cima da hora, não tive como, enfim, movimentar para que a gente pudesse fazer aquisição de passagens e se deslocar. E aí eu pedi para que o professor Eduardo, nosso pró-reitor de avaliação e planejamento, e o Jaziel, pró-reitor de administração e finanças, fossem até Brasília e participassem dessa reunião para conhecer, então, a proposta do governo. Interessante e importante dizer para todos que em nenhum momento o MEC convidou as universidades para essa discussão. Então, aquilo que nós sabemos do futuro, certamente, é aquilo que vocês sabem, de leitura do projeto, de acompanhamento dos debates que tem acontecido em algumas universidades, em alguns espaços públicos, lá na Câmara em Brasília, no Congresso Nacional, há uma Câmara de Educação que está discutindo isso aí.
E a gente tem acompanhado os debates, algumas audiências públicas aí pelas redes sociais. Enfim, na nossa avaliação, bom. E aí, obviamente, os questionamentos começaram a surgir, né, os colegas perguntando no grupo como é que vai ser, qual será a posição da UFT. E nós, no nosso retorno às atividades, em reunião de gestão, nós deliberamos que talvez a melhor estratégia fosse disparar simultaneamente, né, uma provocação para os campos, aqueles que quisessem iniciar o debate, nos conselhos diretores. Então, encaminhei um e-mail a todos os diretores de campos que convidassem a comunidade acadêmica para iniciar o debate, as discussões, com os elementos que nós temos. A consulta pública, o MEC prorrogou o prazo de consulta, então está aberto para aqueles que queiram dar suas contribuições. Eu imagino que o projeto que vai chegar à Câmara dos Deputados para o debate, para apreciação, certamente será diferente do inicialmente proposto, em função até das próprias contribuições colocadas. Mas o fato é que aquilo que está colocado ainda há muitos questionamentos e dúvidas, muitas coisas não estão claras. Então, qualquer posição nossa em relação ao futuro, se for de adesão ou não, acho que é muito prematuro. A gente precisa amadurecer, conhecer mais a proposta, e a gente vai acompanhar isso aí. Bom, então, depois desse debate, desse período de conversas aí nos campos, né, a ideia é que a gente constitua aqui um grupo de trabalho aberto aí para quem queira participar, e depois que a gente promova uma grande audiência pública para que a comunidade interna e externa possa participar, emitir suas opiniões e, obviamente, ajudar nas contribuições em relação ao projeto do Futures. Eu vou abrir um espaço aqui para que o professor Eduardo possa falar rapidamente a respeito do Futures ou das suas impressões, uma vez que o professor Eduardo e o Jaziel também participaram da apresentação do projeto lá em Brasília. Além desse contato, nós, as universidades, volto a repetir aqui, em nenhum momento nós fomos convidados para discutir e trabalhar na construção da proposta, né? Então, é algo bastante novo para todos nós, embora na proposta e nos grandes eixos apresentados, as universidades já praticam, né? Não vejo diferença entre aquilo que a gente faz do ponto de vista de gestão, governança, captação de recursos, empreendedorismo, a inovação e a internacionalização. São todos eixos já trabalhados em todas as universidades, obviamente umas com maior robustez, outras menos, mas enfim, isso tudo são práticas e assuntos que estão no dia a dia das universidades. Então, sem muitas delongas, eu vou passar aqui para o professor Eduardo fazer um breve comentário a respeito desse assunto, né, e a gente avança na pauta. Professor Eduardo. Bom dia a todos e a todas. A gente esteve lá por determinação do nosso reitor e o momento da reunião se dividiu em três momentos. À tarde ia ser uma reunião do MEC com todos os reitores e pró-reitores que foram convidados individualmente. A ANDIF não foi convidada, essa foi a primeira pauta. Aí houve uma reunião da ANDIF, do pleno, da parte da manhã. E é interessante e é engraçado que o presidente da ANDIF na época, que agora mudou, fez uma pergunta que quem tinha visto o plano do Futuras. E ninguém tinha visto o plano do Futuras. Ninguém sabia o plano do Futuras, que ia ser apresentado à tarde. E aí começa os comentários, e o que foi bem permanente, bem recorrente, tanto nessa pleno, como à tarde, como do outro dia, que foi o terceiro momento, que foi para a mídia, né? Aí era aberto para muita pessoa, a todos os reitores, a maioria falava, está discutindo seu futuro e nós não sabemos o presente. Isso era muito recorrente, essa colocação, e foi feita essa pergunta em público para eles, e eles disseram que o futuro ia ser para que no próximo ano, pelo menos, tenhamos como continuar com as ações, para não parar. Impressão do professor Eduardo. O professor Jaciel está aí? Cadê o Jaciel? Tá. Ele estava por aqui. Que como são duas pessoas que ouviram, minha impressão, todo mundo perdido, não sabia o que estava
o que vinha a ser colocado e durante a própria apresentação foram 7 slides, um esboço geral, um detalhamento. Acredito que vocês agora têm muito mais detalhamento daquilo que eu escutei, porque saiu já na mídia várias colocações e universidades se posicionando. A Universidade Federal de São Carlos fez um detalhamento muito grande a favor do Futuras e a Universidade Federal da Amazônia, de Rio de Janeiro, do Rio de Janeiro, da Bahia, se posicionou contra com detalhamento também. Então é interessante que vocês leiam isso, mas o mais impactante é que foi dito em público que esse programa tinha sido discutido com os reitores. E todos disseram que nunca foram discutidos. Aí eles colocaram que cada vez que um reitor ia lá conversar, estava levando informações, ideias maravilhosas, que foi construído assim essa proposta. Então, senhores, acho imprudente se manifestar agora, eu, Eduardo, não estou falando pela gestão, estou falando do Eduardo que escutou lá. Acho imprudente se manifestar, uma vez que tem uma série de incógnitas lá dentro. Você pode me perguntar, eu não vou saber responder, ok? A não ser pelo que eu li agora. E, principalmente, por quê? Falta detalhamento das ideias. E, além do detalhamento, há um processo jurídico necessário de legislação para viabilizar todo esse programa que eu vejo complicado a nível de Congresso, pela agilidade. E se relatam que no mínimo 16 leis têm que ser trabalhadas e tal. Mas vejam bem, tudo que venha para desburocratizar a universidade, sem tirar essa autonomia, será bem-vindo. Então, posicionamento meu quanto ao CIP, que seria a proposta de um órgão supostamente com alto nível de expertise em gestão, entendeu? Sou contrário, totalmente contrário. Por quê? Porque uma OCIP exterior é nos carimbar que nós somos incompetentes num processo de gestão. Poderá ter incompetente, como em todos os lugares há gente competente e incompetente, mas temos muita gente competente. E aí a pergunta que eu faço, aí é professor Eduardo, ora, e por que não deixa que nós construamos uma OCIP aqui? E pode ser também com gente de fora, mas sob nosso comando. Esse é o posicionamento meu. Tá? O texto original não falava das fundações, agora parece que já há uma discussão da possibilidade, né, de participação das fundações. Então, o que o professor Eduardo falou do CIP aí são as organizações sociais, né? Então, essas questões ainda não estão muito claras. Certamente o projeto vai ser intensamente debatido, depende de todo um arcabouço legal, decretos, uma legislação. Então, penso que esse segundo semestre vai ser um intenso debate. Mas é uma outra situação que é obrigação nossa trazer aqui para todos os conselheiros, é a nossa atual situação do ponto de vista orçamentário, fruto do contingenciamento das universidades. A gente está falando aqui do Futuris, mas a nossa grande preocupação é com o presente. O que nós faremos a partir de setembro para que possamos manter nossas atividades de forma satisfatória. Então, por conta disso, também o professor Eduardo vai fazer uma breve apresentação para que os senhores tomem conhecimento a respeito da nossa situação e o impacto atual que o contingenciamento que o MEC impôs às universidades federais está nos causando. Nos preocupa muito, porque além da limitação orçamentária, nós temos aí, o senhor Eduardo vai detalhar isso, uma série de contratos terceirizados que vencem agora no mês de setembro, alguns meses de outubro. E para que a gente possa fazer a renovação desses contratos ou mesmo uma nova licitação para contratação do mesmo objeto, é necessário que haja limite de empenho. Nós estamos zerados. Então, corre-se o risco, e não é só com a FT, importante dizer que a maior parte das universidades estão na mesma situação, de que, porventura, não possamos renovar um contrato de limpeza, vigilância ou de fornecimento de combustível. E isso afeta diretamente as nossas atividades. Então, a gestão vem, ao longo dos últimos anos,
se ajustando, né, à limitação orçamentária, à redução do orçamento, mas chegou numa situação crítica que não tem mais onde tirar. Né? Então, com uma redução aí de 18 milhões no nosso orçamento de custeio, né, não tem mágica que dê jeito nessa história toda. Tá bom, senhor Eduardo? Bom, prosseguindo, eu vou dar uma palavra muito rápido, porque a pauta é muito longa. No entanto, nós vamos ir em cada campus a discutir isso. Já marcamos, se não me engano, dia 3 e 4, Arraia e Gurupi, e depois vai ter outros por aí. Então, vocês vão ter, além desse orçamento, o orçamento do seu campo detalhado para vocês entenderem o que está acontecendo. Bom, eu fiz questão de iniciar com... Clica aí para mim, porque eu não coloquei o coisinha. Eu vou iniciar assim, porque de repente parece que nós queremos trazer um cataclismo, entendeu? Um armagedão. E realmente o MEC tem nos colocado no armagedão. Aí você gera uma adrenalina, você fica tudo doido, no outro dia, não, voltamos para trás. Então, por isso que está aqui. O ministro sinaliza a reitores que pode desbloquear a verba da federal a partir de setembro. Legal. Isso é uma notícia confortável até certo ponto. Quanto vai descontingenciar? Isso que vamos mostrar para os senhores, quanto a UFT precisa de descontingenciamento para realmente cumprir com as suas demandas e seus compromissos. Muito bem. Bom, sempre coloco isso aqui porque isso aqui é um dos fatores que tem influenciado fortemente no aumento de gastos nosso. Nós tivemos, depois da promoção do Reúne e outras coisas, um crescimento em torno de 46% na nossa área construída. Isso significa, pode passar que significa também um aumento no número de salas de aula, pode passar, e um aumento também no número de laboratório. Engraçado que temos mais laboratório que aulas. Mas o que interessa é, se aumentou a área, aumenta a limpeza, aumenta a vigilância e aumenta principalmente a energia, que isso é nosso grande calcanhar de Aquiles, vocês vão ver. Muito bem, quando a gente vê a evolução da matriz, cuidado, senhores, quando você vai para o MEC, eles abrem a planilha que vem de custeio geral para a LOA. Só que lá dentro tem PINAIS, que a gente não pode mexer, e tem outros valores que nós não podemos mexer. Ok, obrigado, Deilon. Deilon é nosso diretor de orçamento e o cara que tem todos os números no computador e na cabeça. Já vamos testá-lo aqui. Então, veja bem. Eu coloco aqui nos gráficos aquilo que realmente nós utilizamos. E o que nós utilizamos é a matriz Randiff, aquela que vem do aluno equivalente ao CC e outras cositas mais. E um tal de Reúne, que eles deixaram o nome Reúne, não significa que é só por Reúne. Eles deixaram lá, não sei, nós perguntamos, para contribuir com essa manutenção desses novos aí. Mas é uma miséria. Esse ano foi de 2 milhões, só para você entender. Então, veja bem, está aqui dentro. Então, veja bem, senhores, quando você observa quanto aumentou nossa matriz em relação a 2014, você vê que foi praticamente de 2015 a 2014, foi 14%. Tá? E aqui tem os PCA para tu ter uma noção dos valores da inflação, não é? Porque depois da PEC de 2015, né, que foi a PEC, ou de 14 para 15, não me lembro, 14 para 15, supostamente nós somos atrelados ao aumento em função do índice da inflação. Muito bem, então você vê que um aumento de 46% de área e um aumento de 14% de dinheiro para aí. Detalhe, nós só estamos falando, e é tão ridículo isso, que sempre falamos de matriz e só falamos de pagar terceirizado. Só que aqui está o que nós chamamos de programas internos, ou seja, as bolsas de PIBIC, as bolsas de manutenção, de monitoria, PAD, PID, PUT, PIT, PAD, e aí vai todo mundo, entendeu? E eu tirei
o gráfico, mas na realidade, senhores, praticamente 90%, 87% de nossa matriz é para pagar manutenção. Esse ano nós colocamos 4 milhões em programas internos. Aumentamos, era 2 milhões no ano passado. Então praticamente dobramos. Ok? Por isso que aumentou, você, por isso virou um edital, né? Novo edital que o Rafael lançou, muito bem bolado junto com a Prograde para aumentar. Como se chama o que vocês falam? O pessoal que entra fraco. Taxa de sucesso da graduação. Então, se vocês viram que aumentou e não diminuiu as bolsas, é porque no fruto a esse corte que nós fomos fazendo ao longo do tempo, a gente pode colocar no programa interno. Isso é importante ser falado. Muito bem, quando você vê a evolução do gasto, do custeio, tipo assim, você deveria pensar, puxa, Eduardo, então houve um aumento de área? Deveria ser assim, Eduardo. Porque aumentou a área? Pois é, mas não está assim. Está praticamente constante. Nós tivemos em torno mais de 2015 para 2019, 10% de custeio. Que mágica vocês fizeram, cara? A mágica que vocês sofreram no campo. E que minha mãe também sofreu. Está lá na Venezuela. Tá? Muito lembrada minha mãe nesse período de corte. Entendeu? Então vejam bem. Quando a gente vê, significa alguma coisa foi feita. Significa que estaríamos muito pior frente ao que eu vou mostrar para vocês daqui a pouco. Mas, desses 42 milhões, que foi que fizemos o PDO, o Plano de Distribuição Orçamentária, aprovado nessa sala, no Consune, a gente planejou tudo em 42 milhões, tudo. Quem conhece o PDO vê que lá está tudo detalhado, menos capital. E capital, Eduardo? Miséria, meu irmão. Já vamos ver. Capital não temos nada. Então, veja bem. Nos disseram em junho, foi, Deilo? Quando foi? 31 de maio, tá afiado. A que hora? Então, veja bem. Nos tiraram 18 milhões de reais e nos disseram, calma. Não é corte. Porque nos outros anos, nós sempre tivemos corte. O máximo foi 20 e pouco por cento, né? O ano passado. 25% ano passado, mais ou menos em abril, maio. Sempre tivemos corte. Sempre. Cortes assim de daquilo que era prometido. Mas agora veio uma pancada. Porque se você for fazer uma continha aqui, não é 30. Para nós deu 42%. Entendeu? Então isso é pancada. E principalmente no momento que tu já definiu várias coisas para o longo do ano. Então, na realidade, nós teríamos 24 milhões para tocar a universidade até dezembro, com todos os compromissos já previstos. Só para tu saber do capital, até 2017 eles mandaram um recurso aí mais ou menos viável. E tudo isso aqui para quê? É bom que tu saiba. Isso aqui para pagar o fio de bigode de lá de 2012. E falaram para o FT, FT, pode construir 100 milhões, que nós vamos mandar dinheiro para você. Muito bem, vamos construir, fizeram a tal. Só que não mandaram nada. E até hoje nós estamos pagando com o nosso capital. Está o fato que agora está totalmente parado. O que tu vai pagar com 4 milhões? Entendeu? Mas nós pagamos. 32 obras foram na época, né? E atualmente acho que faltam 6 obras para terminar. Por isso que vocês viram que nos campos inauguraram e tal. Dinheiro nosso. O que significa isso, Eduardo? Menos dinheiro para cadeira, menos dinheiro para equipamento, menos dinheiro para material permanente. Mesmo assim, nós investimos em materiais permanentes. Eu vou mostrar esses detalhes para cada campus. Bom, isso aqui é um resumão, para ser muito rápido. Um resumão para vocês verem nosso trabalho. Aqui só coloquei 2 meses. Um comparativo de 2014 a 2018. Então, nós tivemos um aumento de área de 46%, um aumento da custo da matriz 14% e um aumento de nossos gastos 10%. Milagre, Eduardo. Milagre está aqui. Porcentual de redução da vigilância, da limpeza, da recepcionista. Ou seja, nós fizemos nossa tarefa de casa. Dito por algum, vocês se submeteram ao MEC. Ora, se não se submete, morre. Ou outro assina, né? Porque ninguém vai assinar liberação de dinheiro, o CPF meu, do Povolato, né?
do menino lá também, do Jaceu, não vamos assinar, porque se não tem, nós somos improbidade administrativa. Que é o que vai acontecer se não liberar o dinheirinho até setembro, daqui a um mês que vamos mostrar. Então, veja bem, quando você vê aqui as porcentagens de redução, aí você fala, por isso que eu xingava lá para o app. É verdade. Mas isso aqui era para quê? Para que a Vânia continuasse com seus editais, para que minha querida Santana continuasse com os editais, menino feio aqui continuasse com os editais, entendeu? Então, só para nós permanecer com os programas internos, senhores, senão não íamos estar aqui com programas internos. Então, quando você vê que, por outro lado, houve um aumento da taxa de manutenção nos campos, vocês viram isso, pequenos reparos e tal, né? Então, está aqui expresso, mas aqui está nossa morte. Nossa morte, 81,50% aumento em energia, que representou, em 2018, R$8.099.000. Ora, e por que não reduziram isso? Olha, cara, porque é difícil, é uma conscientização. A gente investiu aqui R$2.200.000 em placas solares, investimos em 2 geradores em Palma. Por que em Palma? Porque em Palma representa 50% desse custo, devido a que tem aula amanhã, tarde e noite, ok? Aí isso representou o que esse investimento? Representou em torno de uma redução de 13% da energia. Está representando. E no fim de semana gera, né? E nos dá um retorno. Acontece que toda alegria dura pouco. Depois que colocaram, nós dissemos isso. Mesmo em julho, um mês que todo mundo sai e tal, foi maior o consumo do ano passado. A gente disse que depois que colocaram o bendito ponto, entendeu? As pessoas ficam mais tempo, entendeu? Fica mais ar-condicionado, então estamos gastando também bastante. Tá? Bom, senhores, esse aqui é o resumão de tudo. Dessa maneira, é o que todo mundo quer ver. É aqui, resumo de tudo. Eu coloquei a 20RK, que é o que eu falei da matriz Antif, e PNAE, só para tu saber do PNAE, para te explicar uma situação complicada em relação ao que você escuta falar e o que é na realidade do processo de gestão. Mas vamos ficar aqui. Dotação inicial era isso, nos tiraram isso. Ah, Eduardo, mas é 17, é 18, meu irmão. Aqui, às vezes, eles colocam o PASEP, né? PIS-PASEP, e colocam outra coisa. Nunca esses dados vão bater, e não é por erro, não. É dependendo do que tu inserir na conta. Mas aqui foi 200 mil, uma miséria aí. Acontece que nós já gastamos 20 milhões. Significa que nós temos crédito disponível para poder gastar, entendeu? 2.325.000 para viver até dezembro. Acontece que isso representa 90% do orçamento original. Então vai chegar mais 10%, que não representa quanto, Delo? Milhão? Vai ser 1 milhão. Pois é, mas nós temos necessidade de empenho, nós temos que pagar a vigilância, nós temos que pagar a energia, nós temos que pagar a limpeza, nós temos que pagar e pagar e pagar. E também temos que ter com nossos alunos o nosso compromisso de bolsa, de incentivo e tal, que está aqui. Que até dezembro, isso sem PNAES, até dezembro nós precisaríamos, para honrar nossas bolsas e nossos programas, quando eu falo aqui, porque normalmente ensino, pesquisa e extensão, 6.199.000, que vai dar 17.393.000. Ou seja, nós precisamos, para fechar o ano, processado por improbidade administrativa, que não chegue 17 milhões e poucos reais. Acontece que nós fizemos um cenário aqui. Aí o Entravo, e lá o MEC disse, não, nós vamos liberar 30%. Ok, liberou 30%, me representa 5 milhões e 200 e pouco mil, daquilo era contingenciado, e ainda me falta 12 milhões. Liberou 40, ainda me falta 10. Liberou 50, ainda me falta 8. 75, ou seja, tem que me liberar 100%.
Porque se não me libera 100%, não vai dar para nós sermos adimplentes. Palavra, né? Nosso reitor ainda falou, nós temos contratos a vencer até dezembro, todos. O primeiro é vigilância. O João não está aí? Dia... é setembro. Não me lembro o dia. Não me lembro o dia. Mas, o que significa isso? O contrato é de 4 milhões e 800 mil reais. Temos que ter os 4 milhões? Não. Graças a Deus. Temos que ter, pelo mínimo, até dezembro. Sim, mas aí tu soma. O do vigilância até dezembro. O da limpeza, que começa em outubro. Outubro, novembro. Vocês entenderam? E esse é um volume a mais de dinheiro que tem que ter crédito disponível. Por que eu coloquei isso aqui do PNAE? Porque o PNAE realmente ainda tem para gastar 7 milhões e 600 mil. Né? Tem para gastar. Acontece, senhores, que se não me mandam crédito disponível, fica como parado. Então, você tem que entender isso. Uma questão é, você tem orçamento, mas não tem crédito. Tu tem cartão de crédito, porém tu não tem limite, porque tu não tem grana lá, tu não tem sustento lá. Isso é importante. O que significa? Que a partir de agora, me imagino, se não houver descontingenciamento, o que vier, além da diferencinha aqui dos 10%, vai ser só para PNAES. E nós não podemos pegar PNAES e pagar energia, porque PNAES é especificamente para o fim. Essa aqui é a nossa situação, senhores. Nosso professor Bovolato está indo essa semana, não é, professor? Nós terminamos com o chefia de gabinete um documento onde colocamos um histórico de tudo que nós fizemos. Nós apresentamos isso com muito mais detalhe para o ministro, né, doutor? Você poderia falar melhor disso. E essa é a nossa situação, que se não acontecer isto, poderá. Ou... se acontecer com 30, com 40, 50. Ventilam que o MEC vai mandar só o que precisa a universidade para o mês de setembro. Então, tu precisa pagar tanto, então vamos ter que mandar. Ótimo, se mandarem para pagar nossas dívidas, né? Mas essa situação, sem alarmes, porque não é só nós, e não estamos muito bem no pedaço, porque ainda estamos pagando energia, ainda estamos pagando coisa. Tem universidades que não estão pagando. E o que significa não pagar? Porque eu já... fiz essa pergunta a vários reitores, principalmente o meu. Meu Deus, como um cara que é pro-reitor deixa de pagar energia? Tem 2 anos, 1 ano, 6 meses, e o cara termina seu mandato e vai embora. Pois é, quando ele esteja, porventura, que nem sei agora se vai se aposentar, entendeu? Em algum lugar sentado, no lago, vai chegar uma cobrança dos milhões de reais que deixou de pagar energia. Porque ele foi responsável. Então você fica responsável sempre, meu compadre. Não é aquele que vai na sequência. Por isso que o assunto é muito delicado. Para quem está na frente da pasta, como eu, como ele, como o menino que também assina comigo e como já sei o que paga. Então é um assunto muito delicado. Isso que eu queria falar e obrigado. Obrigado, professor Eduardo. Só um minutinho, senhor Ramon. Nós fizemos questão de trazer essas informações para todos vocês, para compartilhar, né, a realidade, né? Então são números, né, e os números aí mostram, né, o cenário realmente preocupante onde nós nos encontramos. E eu não espero outra coisa que não seja esse descontingenciamento. Agora o MEC coloca que é uma questão do Ministério da Economia, então as projeções de receitas, elas se frustraram, então... Em síntese, o caixa do Tesouro Nacional, né, está abaixo para fazer frente a essas despesas. É claro que contingenciamento ou mesmo corte são dispositivos legais, porém fica realmente muito complicado e nos preocupa, além das questões que podem afetar diretamente a manutenção da universidade, há esses desdobramentos legais que, enfim, nós que ocupamos aí postos de gestão, estamos aí sujeitos a enfrentar. Então, você entra com seu CPF limpo e não sabe como é que vai sair. Não por má gestão, mas por uma situação que, no próprio contexto, que o próprio, né, mantenedor nos coloca. Então, realmente, é um cenário preocupante. Então, a gente não quer aqui trazer
nenhuma situação catastrófica, mas é a realidade e isso precisa ser informado e compartilhado com todos vocês. Por isso, né, agradeço aqui ao professor Eduardo pela apresentação e a gente vai disseminar isso e circular pelos campos até para tornar esses números mais visíveis e que para toda a comunidade possa realmente compreender a dinâmica de aplicação dos nossos recursos, nosso orçamento. O senhor Eduardo se referiu à audiência que tivemos com o ministro recentemente e na oportunidade nós mostramos todo o histórico, né, e o desempenho da universidade e, modéstia à parte, o FT tem feito o dever de casa, tem essa preocupação. Nós nos antecipamos em função de um cenário realmente de declínio, né, da nossa condição orçamentária, até porque quase que 80% do nosso orçamento global ele é comprometido com folha em cargos, então a gente não tem gestão sobre isso. Então é uma situação que nos preocupa. Então não quero pensar outra alternativa que não seja o descontingenciamento integral dos recursos, senão a gente vai ter que optar por atender e pagar um fornecedor em detrimento de outro e inevitavelmente transferir saldo negativo para o exercício seguinte. Aí realmente não sei quais são as consequências de penalidade para os gestores. Não é uma situação confortável, realmente isso é muito ruim, porque essa situação não é fruto de uma má gestão interna. O professor Raimundo se manifestou e está aberto. Eu vou pedir objetividade nas colocações para que a gente possa avançar então com a nossa pauta. Obrigado. Com certeza seria objetivo, magnífico. Eu vou fazer a pergunta aqui direta, como ex-aluno também, fazendo parte da UFT até hoje. Todo ano, desde a UNITIS, professora Kenny, quando você era diretora do campus, a gente vê sempre contingenciamento dentro da universidade. Essa memória me recorda todo o tempo, você entendeu? E principalmente quando chega agora, magnífico, não estou ocupando aqui gestão nenhuma, não. A gente tem sempre essa problemática de gestão, corte de recurso. E quando eu peguei a lua no ministério lá, você tem a parte de investimento, reúne, por exemplo, 2 milhões de capital, custeio, você entendeu? E eu, do curso de engenharia de bioprocesso, nós não tivemos investimento nenhum durante a implantação do curso, a não ser se for a compra de equipamento nos primeiros anos. Então, o que eu quero dizer com isso? Eu acho, por exemplo, se o nosso gargalo está sendo energia, vamos fazer um movimento, nós somos altamente produtivos de energia, fazer uma lei que instituições públicas de ensino não paguem energia. Nós temos que fazer esse movimento, você entendeu? Eu acho interessante. A outra questão, a diária. Por exemplo, o conserto foi adiado duas reuniões, economizou 100 diárias. Quanto que isso está sendo efetivamente colocado? Entendeu? Eu acho assim, por exemplo, se tem custo de investimento do Reúne, aonde está sendo aplicado nos cursos? Todo mundo sabe, lá tem 2 milhões, por exemplo. Nós precisamos de uma ultracentrífuga. Eu fiz o máximo dentro do campo e não consegui fazer a conta disso, você entendeu? A gente entende a situação financeira, todo lado a gente vai, você vê que a situação financeira está ruim. Mas não mostra, provando assim, passo a passo, onde que está acontecendo isso. Eu questiono isso. E eu quero falar aqui, magnífico leitor, nós estamos aptos, por exemplo, aos cortes. As emendas parlamentares, mesmo, eu acompanhei as emendas parlamentares para o UFT, ela foi reduzida drasticamente. O que foi que os deputados não estão colocando mais as emendas parlamentares na universidade? Teve ano aí que teve mais de 20 milhões de emenda parlamentar. Eu não sei quanto que foi agora, que foi. A Dorinha, ano passado, foi 6 milhões lá para o prédio Gurupi. Mas eu não sei o que está acontecendo. Que a gente pode auxiliar o magnífico reitor ou formar opinião também junto a essa situação de crise. Muito obrigado. Obrigado, Raimundo. Eu acho que esse movimento tem que ser coletivo, né, em relação ao não pagamento, né, de taxa de energia para as universidades. É uma boa proposta, né? Agora, isso tem que ser uma lei federal. Nós já tentamos, Raimundo, aqui no nível de Estado, uma tentativa de isenção do ICMS, né, que são 25% da conta de energia, e quem legisla sobre isso é o Estado. Então, nós procuramos alguns deputados, mas isso significa renúncia de receita. O Estado que está aí, né, de joelhos, aí, quer dizer, mal conseguindo fazer a folha,
esse assunto não proliferou, não teve adeptos lá na Assembleia, infelizmente. Tá? Mas acho que qualquer esforço coletivo para tentar minimizar essa dependência, isso é bem-vindo, e obviamente isso parte de uma pressão política. Também em relação às emendas, é importante dizer que ano passado foi um ano de eleição, nós tivemos eleições e naturalmente os deputados, principalmente os deputados federais, e alguns têm o histórico de aportar alguma emenda para a universidade, obviamente ficaram comprometidos aí com as suas bases políticas, né? Então a prioridade foi para atender. Mas nós tivemos aí uma emenda de bancada, ela ainda não foi liberada, no valor de 12 milhões, 200 e poucos mil reais, que é uma emenda específica para a construção do ambulatório de especialidades, certo? Mas, enfim, o caminho certamente passa por aí também. Bom, não havendo mais manifestações, vamos partir para o item C, ainda dentro dos informes, campanha de avaliação institucional 2019 CPA-UFT. A professora Kátia Rose, também vou pedir brevidade, mas antes disso também eu vou colocar que a professora Ana me lembrou aqui, eu de um informe aqui referente ao Instituto de Atenção às Cidades. Não sei se vocês conhecem, todos conhecem o Instituto de Atenção às Cidades, está aqui um representante, professora ali ao fundo, está fazendo um trabalho, visitando aí os campos, uma apresentação de uma proposta, uma contribuição a uma resolução. Nós já temos uma resolução que trata, né, de recursos de captação de bolsas, de captação de recursos. A essa proposta e contribuição, nós vamos somar, vamos assim dizer, essa nossa resolução, assim como a contribuição dos demais. E aí, a partir da data de hoje, inclusive está sob a coordenação aí do professor Eduardo, tem uma comissão que trabalha esse assunto, nós vamos chamar uma reunião extraordinária do Consune para trabalhar e apresentar e, obviamente, tentar aprovar essa nova resolução, uma resolução mais robusta, mais moderna e que abriga, né, os interesses, né, de toda a universidade. Mas também vamos apresentar a resolução de restituição institucional e todo o arcabouço ligado à ciência, tecnologia e inovação aqui para a nossa universidade, tá certo? Então, a gente está antecipando essa informação. O professor Ari, professor Ali, quer falar uma palavrinha rápida? Eu estou pedindo objetividade para todos para que a gente possa ganhar tempo. Bom dia a todos, eu sou o professor Henrique. Hoje eu estou representando o Prof. NIT. Eu sou um dos diretores do Instituto de Atenção às Cidades. Nós construímos uma resolução que trata de contratos e convênios no âmbito da universidade. Primeiro ponto não tem nada a ver com Futures, que é uma coisa que a gente está ouvindo muito, é simplesmente regulamentar, tornar um processo mais fácil para efetivação de contratos e convênios, instituições públicas e privadas. Junto com isso, professor, o Instituto de Atenção às Cidades enviou para todos os diretores de campus essa resolução, essa proposta. Gostaríamos que os coordenadores pedissem essa resolução e apresentassem nos colegiados, tá, nas reuniões. E a gente também mandou uma resolução de restituição institucional, porque hoje o nosso RI, ou seja, quando eu aprovo um projeto, a UFT só recebe 0,3% do recurso do projeto. Nós achamos injusto e nós mandamos uma proposta de RI de 10% para a universidade. Então, peço que vocês observem a resolução, acompanhem e ajudem a gente na construção, porque a gente acredita que resolução, independente se é Concep ou Consune, tem que ser construída com a participação de todos. Tá bom? Obrigado. Obrigado, conselheiro Ari. Professor Eduardo. Esclarecimento. Nós tivemos uma reunião provocada pelo IAC para apresentar essa proposta. Foi semana passada, se não me engano. E aí a gente mostrou também para o IAC que nós já temos um ato de formação de um comitê que está trabalhando, né, onde está a Santana, onde está o próprio Ari, o Gilson, e outras pessoas que são bastante, Aurélio, David, então são várias pessoas. Então, a proposta que eles estão trazendo vem a acrescentar essas que nós já temos. No entanto, as propostas elas têm que ter uma unificação de termo, uma unificação de continuidade. Nós temos visto muito na UFT
que surgem propostas da própria gestão e se esqueçam das anteriores. E muitas vezes já temos que voltar para o consumo e olha, tá batendo isso com isso. Então, a proposta foi de não fazermos reuniões, pelo menos em intervalo de 10, 15 dias, porque tem que se terminar até dia antes do dia 20 e pouco, para nós trabalharmos as que temos junto com a que está sendo proposta. E fazemos algo bem mais consistente, interessante, com principalmente para todos. Mas aqueles que são usuários, que eu também sou, eu também tenho projeto aprovado no, lá na FAPTO, às vezes passam por alguns perrengues da agilidade que a burocracia impõe, muitas vezes, pela legislação. Então, até setembro, nós estaremos no Consune aprovando a lei mais da inovação dessa universidade. Por mais que saia uma lei da inovação, ela é muito vaga. E dessa lei MAI, várias outras outras normativas, onde também tem uma grande normativa daqui da extensão, que trabalha muito mais com projetos sociais e tal. Então, como há uma diversidade de projetos, essa conjugação será muito bem-vinda. E então, quinta-feira, talvez eu vou estar avisando via WhatsApp a nossa primeira reunião. Já encaminhamos a lei da inovação elaborada pelo NIT junto com o grupo, tá? A professora Claudinha, tá aqui a Claudinha? Não, né? A Claudina é aonde? Ah, tá escondida lá. Então, a professora Claudinha é a grande representante da Propesc. Então, esse é um conjunto a várias mãos e todos poderão se manifestar, todos. Então, vocês, por favor, como ele falou, leiam a deles e o representante do campo, entendeu? Acho que eu vou fazer isso, eu vou mandar para o diretor. Ok, eu vou mandar para o diretor tudo que eu estou mandando para esse grupo e vocês se manifestem e colocam com cores. Ah, ok. Então tá, então a ideia é, a equipe que foi constituída por ato do reitor, que já faz mais de quatro meses, seis meses, não sei, o representante encaminha para o representado, pode ser? Muito bem, então Propesc encaminha para seu representante da pesquisa. Ok, eu vou fazer assim, e quem não tem representante, eu encaminho direto. Tá legal? Obrigado, senhor Eduardo. Eu queria fazer uma complementação também, dizer aqui para todos que eu tenho dito sempre com frequência que se é possível alterar uma constituição de um país, decreto, resolução e normativa da universidade, isso é muito tranquilo. Então, com essa fala eu quero que tranquilizar e pacificar qualquer possível conflito que possa ter surgido, porque as contribuições, nós estamos abertos, a gestão está aberta a contribuições, dependente de quem venha a contribuir, desde que seja para algo positivo, para melhorar nossos processos. Então, nós estamos em construção, assim como nós estamos fazendo um extenso trabalho de revisão de todas as normativas e resoluções, porque nós temos aí alguns instrumentos que são lá do início da universidade. É que não faz tanto tempo assim, mas é um esforço. E muitas resoluções, elas conversam entre si. Então, precisa ter essa padronização, mas que fique muito claro para todos que há o interesse, a gestão tem essa compreensão de que nós estamos construindo. Então, se há alguma proposição, independente de quem quer que seja, para melhorar, vamos acatar, viu, Ari? Beleza? Então, eu estou dizendo para você que está representando o IAC, mas isso significa para todos. E também não é uma resolução para atender A, B ou C, é uma resolução para toda a universidade, tá? Isso é importante. Professora Ana. Bom dia. Eu vou fazer uma fala rápida aqui, já que nós vamos discutir resoluções extremamente importantes, que falam de captação de recurso, que fala de restituição institucional. E eu tenho me preocupado um pouco com o discurso, no momento em que aparece o futurice. O futurice não é futurice, é presente. Porque quem é que inova nesse país, gente? Quem é que inova nesse país, a não ser as universidades? E as universidades já são protagonistas de inovação há muitos anos. Então, não é futurice. As universidades já fazem isso. E muito bem. Quem é que empreende nesse país?
as startups, as empresas júnior, as incubadoras, onde é que eles surgiram? Se não surgiram da pesquisa. E quem é que faz pesquisa nesse país, a não ser as universidades públicas? A internacionalização, que é outro eixo do Futurice, quem é que faz internacionalização nesse país? Qual é a universidade privada e pública? Quem é que faz internacionalização? As universidades públicas, que têm programas exitosos e fantásticos de internacionalização. Então, isso não é Futurice. Nós já temos isso e fazemos muito bem. O outro eixo, que é governança, apesar dos problemas que nós temos, mas que governa melhor uma universidade democrática, que passa por vários conselhos, dinâmica. Eu quero saber quem é que faz gestão, mantém laboratório, sala de aula, aluno formando aluno com alta qualidade, que tem os melhores índices de graduação e de pós-graduação nesse país, as universidades públicas têm, com verba contingenciada, com congelamento de gastos que aconteceu no governo anterior, que temos que prestar contas ao TCU, prestar contas ao CGU, somos monitorados por todos os órgãos de controle desse país e, mesmo assim, conseguimos manter os indicadores de educação à frente das universidades privadas. E aí ficam dizendo que a universidade não sabe fazer gestão. Fazemos gestão e fazemos muito bem. Porque todo dia chega um mandato de segurança na universidade, ou para questionar PROGRADE, ou para questionar extensão, ou para questionar concurso de vestibular, processo. Nenhum curso nosso foi fechado, nenhum diploma de graduação e pós-graduação foi questionado. Nós temos um arsenal de regra para TI, que muitos de vocês não conhecem, acha que TI é só desenvolver software. Vocês não imaginam que o TCU, a CGU e os comitês que existem formados em nível nacional, em cima da segurança dos nossos dados, e nós nunca fomos questionados. Então, eu aproveito a oportunidade para colocar isso aqui, porque quando o professor Ari fala, isso não é Futurice. É Futurice, sim, porque não é Futurice, professor Ari. É passado. A universidade já é protagonista na inovação, no empreendedorismo, na internacionalização e na governança há muitos anos. O que nós precisamos é que o Congresso Nacional flexibilize as regras e que possa nos permitir desburocratizar as nossas ações para a gente andar mais rápido. A Universidade de Brasília, no ano passado, você sabe o que o governo fez? Com 80 milhões de reais que eles tinham em caixa de captação de recursos, sacou. O Tesouro Nacional sacou da UNB e pagou aposentado. 80 milhões de reais, eu não me lembro agora se foi da UNB ou se foi da Federal do Rio Grande do Sul, parece que foi da Federal do Rio Grande do Sul. 80 milhões de reais, e não foi do orçamento do Tesouro Nacional. 80 milhões de reais de captação de pesquisador, de extensionista, de professor, e que foi utilizado pelo governo federal. O que que aconteceu até hoje nas universidades, nos últimos anos? Porque lá para trás não acontecia isso. As universidades captam recursos, como no ano passado, Federal do Rio Grande do Sul, me parece, 80 milhões, e o governo liberou orçamento de recurso próprio. Então, isso é ineficiência da universidade? Não, é ineficiência da regra que pode ser mudada no Congresso Nacional. Bom, esse é o meu recado. Eu acho que a gente precisa evitar determinados termos e ter cuidado para não entrarmos em certas armadilhas. Obrigado. Obrigado, senhora Ana. Professora Kátia Rose, campanha de avaliação institucional 2019, CPA-UFT. Bom dia a todos e a todas. A comissão própria de avaliação convida a todos a participar, a partir do mês de setembro, do processo de avaliação institucional e pede a colaboração dos coordenadores, dos presidentes de NDE, que divulguem junto aos alunos, à comunidade acadêmica, nos seus cursos, a importância da participação nesse processo, né? Que é de construção da própria universidade, melhoria da universidade. Outra coisa que eu queria lembrar, que aqui sobre a mesa tem um folder da CPA, é para que vocês se apropriem dele, tá?
Muita gente se preocupou em pegar os documentos do conceito e deixou o folder lá, não é para enfeitar, não. É para vocês se apropriarem, lerem, tomarem ciência, aqueles que ainda não conhecem, né, do que é a CPA e contribuir com o nosso trabalho, que a gente precisa da participação de todos. Tá? Então, nesse momento, é só isso. Em setembro, vocês vão começar a receber por e-mail, WhatsApp, Facebook, Instagram, aquelas benditas propagandas lindas, maravilhosas, produzidas pela CICOM, lembrando da avaliação, da participação na avaliação institucional. Tá bom? Muito obrigada, boa reunião a todos. Bom, vamos dar continuidade. Parabéns à professora Kátia Rose. E só reforçando, o processo de avaliação é fundamental e para que a gente possa melhorar a universidade. Então, reforçando o convite, nos ajude a melhorar a universidade. Faça a campanha junto aos alunos, aos técnicos, aos seus colegas, aos nossos colegas professores, para que a gente possa melhorar a avaliação e, com isso, melhorar os nossos processos internos. Ponto 3, referendar a aprovação da criação do curso de especialização em Direito e Meio Ambiente, Campos de Palmas. Né? Eu acho que é um pacote, mas eu gostaria de chamar a atenção, a Érica, conselheira Érica, está inscrita. Nós vamos aprovar o em bloco, mas a professora Érica fez uma observação no item 4. Então, eu passo a palavra então para a conselheira Érica. Bom, obrigada, bom dia novamente. É que eu gostaria que constasse, eu não, né? Eu represento o colegiado, então, nosso colegiado lá de Araguaína, da Física, gostaria que constasse em ata que nesse ponto do regimento do curso de pós-graduação em Ciências Forenses em Rede, existe um conflito, talvez um conflito de interesse. O curso, ele foi aprovado pela CAPES, né, o APCN, ele está como constando no campus Araguaína, então é o curso que foi aprovado no campus Araguaína. Existe um ofício da CAPES, que o professor Rafael, ele é conhecedor dele, onde a CAPES coloca que esse curso, ele é entre a Unifespa, campus Marabá, e o UFT, campus Araguaína. E o professor Rafael ainda não sabe, mas aí eu vou aproveitar para falar agora, que a gente acabou de receber um ofício da Unifespa. E nesse ofício que a Unifespa acabou de enviar, eles reiteram, eu vou ler aqui, é o ofício número 85 de 2019, da Propit Unifespa, acredito que seja que tenha sido encaminhado para o professor Rafael, onde a Unifespa, coordenadora e proponente do programa, segue o recomendado pelo ofício número 56 de 2019, da CAPES, e mantém o posicionamento de desinteresse na solicitação de troca de localidade do mestrado demandado pela UFT associada. Então, a gente quer que conste em ata que existe o interesse, né, pelo ofício da Unifespa e também pelo campus de Araguaína, que esse mestrado seja todo, a princípio, em Araguaína, porque como é um mestrado em rede, né, a gente conversou que mestrados em redes, eles abrem polos em outras localidades, mas que, de acordo com o que foi aprovado, é em Araguaína. Obrigado, professora Érica. Estão inscritos. Escreva aqui, professor Rafael. Bom dia, pessoal. Tenho que fazer um esclarecimento, já foi feito na Câmara, né, de Pesquisa e Pós-Graduação, mas eu acho importante repetir aqui. Warley, presta atenção que isso envolve você diretamente. É o seguinte, vou fazer um histórico da criação desse mestrado, que é um mestrado não é em rede, ele é em associação, é um pouquinho diferente. Ele é um pouquinho diferente, tá? Foi o seguinte, como é que surgiu a ideia desse mestrado? Eu estava na reunião de pró-reitores em Manaus, né? Tivemos uma palestra com alguns profissionais da CAPES e eles citaram como um exemplo de mestrado tipicamente interdisciplinar um mestrado de perícias, porque perícia envolve computação, fraudes cibernéticas, né? Contabilidade, que é a fraude contábil, lavagem de dinheiro, envolve física, né, que é a questão de acidentes de trânsito, química, determinação de entorpecentes. E aí eu conversei com a pró-reitora da Unifespa, Cindy, vamos submeter uma proposta. Eu ainda falei com ela, olha, vamos submeter, eu acho que é bom, a instituição parceira,
eu não estou podendo me dedicar muito, mas você toca o barco e eu vou ajudando na medida do possível. E assim foi. E fizemos uma proposta realmente entre o UFT e Unifesp, campus de Marabá da Unifesp e Araguaína da UFT, ok? Quando submetemos a proposta, veio a sindicância, diligência da ACAPES e fez algumas observações. Entre as observações dessa diligência foi para reduzir alguns professores que estavam na proposta inicial, sendo que a UFT ficou com 5 professores. 4. 4 professores, todos do campus de Palmas, ok? Todos do campus de Palmas. Mas tudo bem. Então, nós fizemos o ad referendo que está sendo referendado hoje, é só o regimento do curso. Lá não fala campus, só fala as regras básicas de funcionamento, porque a gente tinha que mandar isso para cá para sua aprovação, ok? Os professores se reuniram e fizeram a primeira reunião de colegiado e elegeram, então, o seu presidente do colegiado lá, o coordenador, o professor Arla Gramacho, que está aqui, né? E eles começaram a questionar, poxa, professor, os laboratórios mais equipados para trabalhar com isso, e que nós estamos ligados, estão em Palmas. Apareceram as oportunidades de convênios, você me ajuda se eu esquecer algum, Polícia Civil, Poder Judiciário, todo mundo que tinha interesse disso, manifestaram por escrito que gostariam de fazer esse convênio em Palmas, porque era mais fácil para eles, porque é a sede dos programas. E nós não tínhamos professores em Araguaína. E fomos conversando. Chegou o ofício, fizemos uma consulta, a CAPES, sobre... Anota o professor, por favor, ali, porque aí eu fico até me distraindo aqui toda hora. Fizemos uma consulta à CAPES, que foi lida aqui. A CAPES falou mesmo, porque assim, por que a gente fez a consulta? Não foi só para saber se era em Palmas ou Araguaína, não. É porque esse regimento que está sendo referendado aqui, houve uma tentativa de modificação dele. Vocês podem ver que ele está assinado por Rafael e Cindy. Depois, o Arley está aqui, tentaram aprovar um outro regimento que modificava a estrutura do curso. O curso em associação ele é transitório, ele funciona uma parte, uns anos vai funcionar em Marabá, uns anos vai funcionar em Araguaína. Na proposta nova que chegou, ele nunca viria para a UFT. Ele ia ficar sempre lá. Mudou um monte de coisinhas, sabe? Nós falamos, não, então eu fiz a consulta lá. Qual o regimento que vale? O que está no APCN ou é esse novo que está sendo proposto? E perguntei, o curso, porque havia uma divergência, sim. Na proposta estava Araguaína, mas os endereços e os professores eram de Palmas. Então gerou dúvida. Né? No portal da CAPES estava Palmas. Então, aí eu questionei, onde que é? Aí eles responderam com esse memorando da CAPES, que fala o seguinte, o curso foi aprovado em Marabá e em Araguaína, podendo ser modificado de acordo com a vontade. 100% do colegiado que estava presente era de Palmas. Todos eles. Eu só atendi uma demanda de um colegiado. Detalhe, a própria pró-reitora de lá disse que não poderíamos entrar nenhum docente que a gente podia ter colocado diante de Araguaína no curso. Falou, não pode entrar ninguém. E exigia que tudo fosse feito, assim, fazer uma prova, tipo, tinha que colocar os professores daqui, levar para lá, fazer a prova lá e voltar para corrigir aqui. Eram umas coisas sem senso. Então, os professores pediram, você pode perguntar, já que no mesmo memorando que fala que o curso é em Palmas, ele dá liberdade de modificação, você pode fazer essa consulta e nós estamos aguardando essa resposta, só isso. Então, a situação, deixar claro é isso, eu não estou fazendo gerência na Propesc para tirar de Araguaína e colocar aqui. Estou atendendo uma demanda no colegiado, como atenderia de qualquer colegiado. Eu não faço parte do curso, fica bem claro, tá? Não dou aula no curso. A outra pró-reitora, por contrário, ela é a coordenadora do curso de Marabá, né? Eu acho que é estranho, mas ela é pró-reitora e coordenadora de um curso de pós-graduação e é desse referido curso. Então, só deixar bem claro que a situação que está posta é essa. Eu queria que constasse em ata também a explicação, tá, Etienne? Porque senão fica dando a impressão assim, não é conflito de interesse. Interesse é quando alguém tem interesse de mudar por necessitar por uma vantagem. O que há é uma demanda de um colegiado para alteração de sede de curso. Tudo bem? Obrigado. Acho que se tiver mais informações eu posso responder também. Obrigado, conselheiro Rafael. Conselheiro Juraci.
Professor Rafael e todos, eu quero deixar claro que aqui não é questão de... Eu entendo, compreendi toda, né, toda a fala. A gente conversou ontem na Câmara. E esse e-mail, esse ofício que eu me referi, a gente recebeu hoje. Eu acabei de receber hoje. Da UFESP, Unifespa, colocando o interesse de permanecer em Araguaína. Mas eu concordo plenamente com o professor Rafael, que é uma coisa que a CAPES vai enviar para nós, né? Ele já fez a consulta, a CAPES vai enviar um parecer, e o curso de pós-graduação é submetido à CAPES. Então, o que a CAPES falar, né, a gente vai meio que abaixar a cabeça. Eu vou passar a palavra para o professor Geraci. Obrigada. Bom dia, sou professor. Me chamo Juraci, sou professor de curso de Física, mas aqui eu estou como representante docente do CONCEP, do CESDUFT, né? Mas ontem na Assembleia do Centro da CESDUFT a gente discutiu isso. Marabé Araguaína tem uma interação na Física, porque a gente tem um evento chamado Encontro de Física no Entorno do Bico Papagaio, está agora na 7ª edição, o primeiro foi eu que coordenei, né? Os dois últimos foram Marabá. E eu tenho vários colegas do curso de Marabá, né? E a professora Fernanda, que era a nossa colega, e o professor Luiz Moreira, que é o coordenador do curso, eles me comunicaram recentemente que quando foi aprovado isso na CAPES, na realidade, dois anos atrás, a gente submeteu um programa de mestrado acadêmico entre a física de Marabá e Araguaína, e não foi aprovada pela CAPES, mas eles usaram parte desse texto nesse novo programa, porque eles avisaram o Edson, né, que o Edson era do nosso colegiado, mas hoje ele está na Petrobras, mas quando foi aprovado, eles contataram o professor Rafael Pimenta para colocar os quatro ou cinco professores representando o UFT. Mas o que não a gente em Araguaína não ficou sabendo, e quando teve esse problema da CAPES, que não tinha nenhum professor de Araguaína, Marabá contatou a gente, a professora Fernanda, e falou que tinha esse problema, né? Então a gente tem uma história com Marabá nessa questão da física e é isso. Ok, obrigado, conselheiro Juraci. Também queria, queria fazer uma consideração aqui também me causa, o professor Rafael foi bem claro aqui, não há qualquer espécie de ingerência e preferência de manter curso aqui ou lá. Mas eu cheguei a conversar com o reitor da Unifesp, o professor Maurílio, sobre essa situação e fiz uma exposição do ponto de vista de questões logísticas. Falei, puxa, mas se todo o quadro docente desse programa está localizado em Palmas, boa parte ou a maior parte dos laboratórios diretamente ligados a esse programa estão em Palmas, qual a razão de ser em Araguaína, né? Ele disse que era mais fácil o pessoal de Marabá se deslocar para Araguaína e Araguaína Marabá. De fato, geograficamente, é mais perto. Eu não sei do ponto de vista de lógica de funcionamento do curso. Essa é uma questão. Agora, um outro elemento novo que surgiu, e aí a gente vai ter que descobrir como é que isso vai ser processado lá pela CAPES, é que a proposta foi encaminhada enquanto UFT. Campos de Araguaína e Tocantinópolis agora, a partir do dia 8, né, dia 8 de julho, né, o presidente Bolsonaro sancionou a lei de criação da UFNT. Eu não sei quem, né, como é que isso vai ser visto lá pela CAPES. Né, vamos considerar uma outra instituição ou se refaz, enfim. Estou colocando aqui, estou advogando que tem que ser lá ou aqui. Eu acho que é importante que o programa aconteça. Eu tenho certeza que vai ser um programa muito demandado, porque essa área tem um potencial grande, e das relações interdisciplinares, né? Quer dizer, vários profissionais podem atuar nesse programa, tá certo? Mas, enfim, é isso. Então, vamos colocar ainda em discussão, até o item 9, se não há mais nenhum... conselheiro Raimundo. Estou falando demais hoje, né? Mas é um assunto interessante. Eu queria até falar com o professor Rafael e o professor Bogolato se isso é uma tendência da UFT criar pós-graduação no sentido lato sensu, né? Nesse caso aqui.
porque me traz a preocupação o seguinte, que me traz a preocupação é porque a CAPES agora, nessa reunião que a gente teve lá, ela está sinalizando para fusão de curso, né? Por exemplo, curso que tiver avaliação 3, fusionar para outros, ou para rede, fazer outras questões, isso que eu estava querendo verificar. E se nós estamos criando mais curso de pós-graduação, que essa é uma questão que eu quero debater aqui, porque né, o curso não é do professor ou do grupo de professor, ele é da UFT. E a excelência é da UFT. Se a UFT está buscando excelência, como é que nós vamos lidar no futuro próximo aí com muitos cursos de pós-graduação sem condições? Hoje nós temos curso de pós-graduação que não tem secretário. Não tem secretário para atender ao curso de pós-graduação. A plataforma Sucupira, eu fiquei estressado 3 meses depois que eu fiz ela. Me desculpe falar aqui, professor. Eu trabalhava até meia-noite, por quê? Porque a coordenação anterior deixou tudo desorganizado, tinha que reorganizar tudo. Por isso que eu falo que o curso da pós-graduação tem que ser da UFT, não do professor, para largar essa briga besta que tem de coordenação. Você entendeu? Nós temos que ser UFT aqui, tá, professora Kenny? Memória, você lá da antiga Unitins, né? Tem que saber dessas brigas. Porque não dá, gente. A gente tem que crescer com excelência. Agora chega a CAPES lá para nós no Colégio Adiário. Desculpa falar mais aqui, Rafael. Porque é o seguinte: se não temos nem secretário para fazer, ajudar a gestão de um curso, realmente o meu secretário divide 2 cursos. E tem professor ainda, dentro da pós-graduação, que é coordenador que não recebe nem FG. E papelões estão que não só criaram para o curso de pós-graduação? Desculpa falar isso para aqui, que é franqueza minha mesmo. E a gente tem que estar ciente disso. E o governo está sinalizando outro caminho para a pós-graduação. E aí a gente tem que tomar muito cuidado nisso aí. Muito obrigado. Obrigado, conselheiro Raimundo. Conselheiro Rafael. Obrigado, Raimundo, pelas palavras aí. Só alguns esclarecimentos, tá? Você teve a reunião da CAPES, foi quando? Foi ontem, né? Sexta-feira passada. Esse curso está rodando há 2 anos. Entenderam? Então, assim, ele foi tratado em um outro ambiente quando ele foi criado. Era outra situação. Para ter ideia, ele surgiu numa reunião, a ideia dele, com a CAPES. Ela que falou, que jogou lá na frente, por que vocês não criam isso? Então, quer dizer que as coisas mudaram, entendeu? É porque ele é anterior à nova perspectiva, tá ok? Claro, professor? Tá claro que foi decidido antes. Sim, mas porque é uma história que começou antes da situação atual. Mas obrigado por trazer as suas contribuições. É isso mesmo. Mas foi aprovado anteriormente. Sobre outra questão que a gente sabe, e eu sofro, porque eu escuto isso todos os dias. Está cheio de coordenador de pós-graduação aí que fala assim: vai criar novo curso, então criou meu curso sem espaço. A minha resposta é o seguinte: meus amigos, quando chega uma proposta de APCN na Propesc, ela não chega da cabeça do coordenador que está querendo propor, não. Ela vem com documento. E no documento está escrito lá assim, ó: o campus X da UFT afirma que tem condições de receber. Entenderam? Quem sou eu para falar assim: eu não acredito naquele diretor lá, não tem condição não, vou barrar. E detalhe, eu não estou jogando a culpa para os diretores, não, porque isso passa pelo conselho diretor. Então, quer dizer, se o conselho diretor, que é um órgão colegiado, fala que tem sala, que tem estrutura, são funcionários públicos, servidores públicos, tem fé pública. E eu acredito nele, sim. Se ele fala que tem estrutura, tem, e eu submeto e ainda apoio. A minha política tem sido essa. Se a gente quer parar de fazer a expansão da pós, comecemos os nossos conselhos diretores a não liberar uma documentação que às vezes não corresponda com a realidade. Então, a gente tem que entender o seguinte, né? Eu falo o seguinte: eu sou favorável a pagar meus pecados, mas só os meus. Os dos outros, não. Cada um paga o seu pecadinho aí. E tem parcela aí de problema que vem anterior à Propesc dentro do campus. Tá ok? Não coloquem a pressão também só no diretor. A verdade, a responsabilidade do que chega é do conselho diretor. E só para finalizar, desculpa, estou adiantando um pouco do tempo, eu já acredito o seguinte, já falei antes, a UFT já está atingindo o seu limite de pós-graduação em estrito senso.
os professores, a maioria dos professores que tem condições, né, de produção, já estão no mais de um curso. Então, eu já percebo, assim, ó, há 3 anos atrás, chegavam 20 propostas de APCN, 15. Hoje aparece 6, e não quer dizer que as 6 vão ser aprovadas, entenderam? Então, assim, já está, naturalmente, já, o equilíbrio já foi alcançado ou está em fase de ser alcançado. E a universidade também é o seguinte, oportunidades existem. A gente não pode falar assim, a partir de agora não cria mais. Às vezes aparece uma oportunidade, gente, induzida até pelos programas, pela própria CAPES, a gente não pode ficar engessado. Então, cada caso é um caso e já estamos atingindo a maturidade na pós-graduação. É isso que eu penso. Muito obrigado e desculpa a demora. Obrigado, conselheiro. Acho que precisa ficar claro que, há algum tempo atrás, num cenário diferente, a gente criava o problema, o bom problema, e a solução aparecia. Hoje o cenário é totalmente diferente, né? Então, acho que há necessidade de ponderar. É claro que a gente não quer desestimular as propostas, mas realmente tem que avaliar, né, colocar na balança e, né, os aspectos positivos e realmente a real condição para que os campos possam absorver os diferentes programas. Bem, não havendo mais inscritos, então passamos aqui para votação. Aqueles conselheiros que concordam com os pareceres, né, todos os pareceres aqui favoráveis, permaneçam como estão. Abstenções, votos contrários, aprovado. Próximo item, item 10, normativa que regulamenta a distribuição de carga horária e acompanhamento das atividades docentes no âmbito da Universidade Federal Tocantins. Relatores, conselheira Alcione, Juliana e Ayrton. Bom dia a todos e todas. Eu sou a relatora desse processo. Após a nossa análise, abrindo um parênteses, que ontem a Câmara de Graduação praticamente só discutiu esse processo, né? Ficamos aqui até 7 horas da noite para conseguir fazer análise e dar um parecer. E aí eu trago aqui o parecer que nós elaboramos. Da análise. Após a análise do processo em tela, observamos que as exigências apontadas pela legislação federal em vigor são atendidas pela resolução apresentada como resultado de debates desencadeados em todos os 7 campos durante o último ano, tendo em vista que a comissão responsável foi composta por representantes dos cursos de graduação e pós-graduação de todos os campos e a minuta teve sua discussão realizada em todo o âmbito da universidade, com as seguintes alterações. Artigo 2º da resolução. Propõe-se a seguinte redação. Essa resolução entra em vigor na data da sua publicação. Do anexo da resolução, capítulo 2, artigo 4º, parágrafo 4º. Projeto de extensão. Tempo às ações de extensão. Capítulo 2, artigo 5º, 5º parágrafo. Em casos excepcionais, sem prejuízo à oferta das disciplinas no curso de graduação, caberá ao colegiado autorizar a redução de 50% da carga horária aula mínima do docente no curso de graduação para que o mesmo possa complementá-la em curso de pós-graduação e lato sensu da UFT, desde que não remunerados. Ficou faltando o estrito sensu aí. Artigo 6º, mas está lá na resolução. Artigo 6º, parágrafo 3º. O docente, cujas atividades descritas no parágrafo 2º ao 4º do artigo 4º superem a carga horária do seu regime de trabalho, não poderá usar esse excedente de horas para contabilizar carga horária em sala de aula inferior a 8 horas aulas semanais na graduação. Capítulo 4º. Acréscimo do seguinte texto que passou a ser o artigo 12º. Artigo 12. Serão expedidas normas regulamentadoras no prazo de 1 ano contados da publicação desta resolução para a elaboração do PIT e do RIT, ouvido os demais membros
da comunidade acadêmica no que couber, observado o âmbito de suas respectivas competências. Parágrafo único. Até a devida regulamentação do PIT e do RIT, o acompanhamento das atividades docentes serão realizadas por meio de relatórios pré-existentes nos sistemas da UFT e ou que forem criados para este fim. Após as alterações do texto da minuta da resolução, emite-se o seguinte parecer. Parecer favorável à aprovação da minuta da resolução que regulamenta a distribuição de carga horária e acompanhamento de atividades docentes no âmbito da Universidade Federal do Tocantins, sugerindo o apensamento do processo 23.31.004402/2016-16, normativa que regulamenta dos regimes de trabalho docente no âmbito da UFT, e anexando as contribuições dos campos da universidade à minuta da resolução em tela com vistas ao registro histórico do processo. É o parecer. Essa decisão nossa de apensar a normativa de 2016 é como um registro histórico, né? Conversando com a professora Vânia, para a reitora, nós decidimos, porque esse de 2016, ele foi um processo que não foi finalizado. Ele foi aberto, começou a discussão e não finalizou. Como agora nós já avançamos e temos uma minuta, então a sugestão é que a gente apense os dois processos para ficar como registro histórico de um processo que iniciou já desde 2016. E que se coloque também nesse processo todas as contribuições dos campos que vieram por escrito dentro desse processo que nós estamos finalizando hoje. Não foi esse o nosso parecer da Câmara de Graduação. Obrigado, conselheira Alcione. Em discussão. Vamos anotar aqui os inscritos. Keila, professor Marcos. Keila. Conselheiro Marcos. Bom dia. Sou Marcos Vinícius, do curso de Engenharia Civil. Queria colocar um encaminhamento até do meu colegiado, que a gente colocou em discussão sobre a minuta. É só uma consideração a futuro. Tentar inserir já de pronto o PIT, RIT, o que for, dentro de uma plataforma eletrônica, tipo NAU, para já fazer o cadastramento online desses critérios. Eu acho que é um caminho que a gente já vai percorrer, sem volta, e que ele seja online. Tá ok? Conselheira Célia. Bom dia a todos e a todas. Eu só estou pedindo aqui um reforço, né, da colega Alcione, porque ela falou tão assim rápido, né, ali, e é para a gente dar uma ênfase aqui na questão do artigo 5º, né, com relação à questão do estrito senso, né, porque realmente faltou aqui na escrita, mas que isso fique bem evidenciado, né. Então, é isso, porque ficou bem incipiente a fala dela ali, então, para reforçar, porque senão a gente valoriza mais o lato do que o estrito. Tá? Então, é só esse reforço. Gente, olha, se vocês observarem na minuta que vocês receberam, lá no artigo 5º, parágrafo 5º, está pós-graduação estrito senso e lato senso. Na hora que nós emitimos o parecer, na verdade, nós não colocamos o estrito senso, mas isso está na minuta, tá? Foi só um erro de digitação mesmo. Está na minuta. Obrigada. Conselheira Kayleigh. Bom dia. A mesma coisa seria para o artigo 5º que ela colocou aí, essa questão da pós-graduação. Uma coisa me preocupou bastante, eu vou falar do nosso curso, porque a gente está ligado a um programa de pós-graduação no qual eu também faço parte, que é o curso de Ciências Econômicas. E a gente vive um drama de um excesso de professor sem professor por conta da pós-graduação.
Então, isso nos levou a algumas questões e discussões no nosso colegiado. Porque muitos professores dão uma disciplina, ou às vezes não dão disciplina na graduação, porque ministram na pós-graduação. Então, no momento em que a gente está perdendo muitos alunos e perdendo recursos, não sei se isso seria bom. Era só para ressaltar isso mesmo, que isso nos preocupa muito, o nosso colegiado. Porque tem alguns professores que estão na pós, eles participam bastante da graduação, mas a maioria não tem esse compromisso. Tá? Só para ressaltar isso. Obrigada. Obrigado, conselheira. Conselheiro Raimundo. De novo, aquela discussão, que eu tô gostando da pauta, viu, magnífica. A pauta hoje está bem interessante aqui. Eu quero fazer a posição. Eu volto a falar, não é porque eu esteja na pós-graduação, não. Mas qual é o papel da pós-graduação, mestrado, doutorado na UFT? Uma coisa que eu venho combatendo no meu colegiado, no conselho diretor do campus de Gurupi. Que diferença tem de graduação e pós-graduação? Se a legislação, a LDB, rege pesquisa, ensino e extensão, eu vejo uma mordaça, por exemplo, a gente determinar a carga horária. Na graduação, por exemplo, mínimo de 8 horas. Você entendeu? Veja, na pós-graduação, só esse ano eu ministrei 12 horas, mais 8 da graduação são 20 horas. Eu estou ganhando alguma coisa com isso? Fora a hora de orientação. Eu vejo essa minuta aqui, pode ser até uma forma de regulamentação, mas eu vejo, professor Rafael, que nós temos que discutir isso aqui nos conselhos diretor do campus. No campus de Gurupi não foi debatido nos conselhos. E uma forma direta, que esse conselho aqui já, muitas vezes a gente passa para os conselhos diretores, entendeu? Calma aí, professora, só estou dando meu ponto de vista. Tá? Então, eu vejo aqui, por exemplo, que tem que ser amplamente debatido. A outra questão, esses pareceres aqui, desses professores, quanto que faz parte da pós-graduação que fez essa minuta? Quantos professores? São três professores. São três professores. A Vera Lúcia, a professora Vera Lúcia, a professora Juliane, né? Alcione, Marcos Fernandes, Juliane Barilha e Ayrton. Qual deles faz parte da pós-graduação? Eu queria saber, assim, só para citar. O senhor faz parte da pós-graduação? Lá nós temos um representante, o professor Lucas. Ele passou no colegiado de biotecnologia. Entendeu? Nós temos um professor. Falando assim, como conselheiro daqui, eu acho que tem que ser amplamente debatido. Não é só chegar aqui e estipular carga horária para docente. Nós temos, por exemplo, quanto leva 4 orientados para você fazer a carga horária para você orientar o pessoal? Então, nós vamos sair da pós-graduação e ficar só graduação. Pessoal, eu quero polemizar mesmo. Não tem distinção de graduação e pós-graduação. Porque quando vem a avaliação do MEC, você avalia tanto a graduação como a sessão da pós-graduação. Então, você não tem essa distinção aí, não. Tá? Nós temos que voltar a valorizar a pós-graduação aqui. Warley. Muito obrigado. Obrigado, conselheiro Raimundo. Conselheiro Warley. Bom dia a todos. Eu só tenho uma sugestão de adicionar aí, quando fala da questão da lato sensu, não contabilizar se for paga. Eu acho também que tem que tirar os mestrados quando forem pagos, não contabilizar. Ah, pago de que forma? Através dos convênios, porque a gente tem muito convênio programa de pós-graduação pago via convênio. Então, o professor já está sendo remunerado, que não conte também para carga horária. E a gente precisa regulamentar isso. Porque, ou seja, o professor vai ganhar também da mesma forma da lato sensu. Então, a lato sensu paga também pode ser contabilizada. Então, a gente tem que discutir essa forma, porque está criando muitas turmas dessa forma. Agora, eu estou na pós, professor, mas eu discordo em alguns aspectos com relação à forma de distribuição de carga horária. Porque se a gente matar a graduação, nós não temos recurso para tocar a universidade. Então, assim, o que acontece? Hoje há uma fuga dos professores na graduação para contribuir
com a pós-graduação. Infelizmente, são os professores produtivos que poderiam contribuir, poderiam estimular muito mais os alunos a se envolverem em pesquisa. Os professores de pós-graduação não querem orientar mais nem PIBIC, em alguns casos, não estou generalizando, uma boa parte. Então, tem que ter essa preocupação, sim. Acabou o recurso da graduação, não tem universidade. A pós-graduação não sustenta a universidade. Tem todo o seu papel, toda a sua importância? Tem, não estou discutindo isso. Tanto é que eu estou lá, estou lutando para estar em outras e contribuindo da melhor forma possível. Mas, infelizmente, não, professor, não é acabar. A gente tem que fazer a distribuição do recurso e da carga horária coerente com o que a universidade tem. Outro, qual o concurso que o professor fez só para participar da pós-graduação? Nenhum. Todos os concursos, a vaga é do colegiado da graduação. E eu sei que, no momento que flexibilizar, haverá uma pressão política nos colegiados para professor, o que não está na pós ficar com 3 e o que está na pós ficar com 1, tocar a graduação. E outra, sem se preocupar, nós precisamos ter uma graduação forte para ter uma pós forte. Porque é nós que formamos esses alunos. Não podemos agir dessa forma. Respeito o ponto de vista, mas gostaria de compartilhar o meu com os colegas. Obrigado. Obrigado, conselheiro Arlen. Conselheira Alcione. E, na sequência, conselheira Érica. Gente, olha, deixa eu colocar algumas questões que eu acho que, com a fala do professor Raimundo, fica parecendo que essa discussão não foi ampla. Foi, sim. Todos os campos elegeram seus representantes da graduação e da pós-graduação. Inclusive, no processo, tem lá o ato do reitor nomeando essa comissão. Essa comissão discutiu amplamente aqui em Palmas e também discutiu nos campos. Se algum professor não se sente contemplado com a discussão, é porque não participou. Porque todos os campos, inclusive a documentação que a gente está sugerindo que entre no processo, são documentos escritos que foram enviados pelos campos para a última reunião dessa comissão, que foi dia 16 de agosto, sexta-feira. Todos esses documentos dos campos da UFT vão ser registrados lá, então significa que todos os campos participaram com seus representantes da graduação e da pós. Lembrando um outro detalhe que eu acho que é bom a gente relembrar, que nós somos a última universidade a fazer uma resolução sobre carga horária docente. Nós estamos muito atrasados. Vejam a minuta, vejam as leis. Nós não precisamos de mordaça, nós precisamos de lei. A lei está aí desde 1987, 74. A primeira foi em 74. Então, nós estamos atrasados, muito atrasados. Por isso que a gente passou, inclusive, por auditoria. Então, essa minuta incomoda, porque nós achávamos que não precisava disso, mas precisa sim. E como o professor bem disse, todos nós, não sei se teve alguém aqui, foi concursado para graduação e não pós-graduação. As nossas vagas são vagas da graduação. A gente pode até complementar a carga horária com pós-graduação, inclusive a minuta. O que nós discutimos ontem foi para contemplar casos excepcionais desses 50% e tudo mais. Mas a nossa carga horária docente, em princípio, é na graduação. É o nosso chão. É lá, de lá que nós brotamos e vamos para a pós. Conselheira Érica, na sequência, conselheira Bia, na sequência, conselheira Priscila. Conselheira Érica. Na verdade, eu gostaria de tirar uma dúvida. A minha dúvida é a seguinte, quando essas orientações de PIBID, de residência pedagógica, né, elas tomam bastante tempo, são necessárias, são programas institucionais, mas elas não entram no parágrafo 1 do artigo 4, né, porque a atividade não é de ensino. Entram no parágrafo 2, projetos especiais de ensino, porque, como não há nenhum exemplo, eu fiquei com a dúvida. Orientações de PIBID, de residência pedagógica, elas entram como projetos especiais de ensino, mesmo que o docente tenha bolsa, da CAPES, por exemplo? É parágrafo 2º do artigo 4º. É porque eu não consegui visualizar outro lugar para essas atividades entrarem, e por isso me surgiu a dúvida. Encerrou, acelera.
Ah, desculpe. É, ao final, talvez a conselheira Vânia possa explanar, então. É, professora Bia. Bom dia a todos. É, a gente gostaria de fazer a inclusão no parágrafo 3º do artigo 5º da função de coordenador de curso, também ficar desobrigado do cumprimento das 8 horas semanais. Não pode? E por que não pode alterar a norma de progressão, então? É lei? Ok, então retiro a proposta. Sim, é. Ok, só que num cenário, né, de redução de servidores técnicos, de possível perda do incentivo da função gratificada, né, estimular e possibilitar que o coordenador de curso é uma figura extremamente desvalorizada e escravizada no, na universidade. Não estou falando da pós-graduação, estou falando da graduação. Acho que o microfone não está funcionando. Então, assim, eu gostaria de só então um esclarecimento mais factual, onde que realmente está colocado que a gente não pode inserir o coordenador, ou se tem a possibilidade da gente trabalhar em algum outro ponto aqui, algo que deixa o coordenador um pouco mais livre dessa obrigação. É, obrigado, senhora conselheira Beatriz, pelas contribuições. É, Priscila, conselheira Priscila. Oi, bom dia. Eu sou a conselheira Priscila, do curso de Engenharia Elétrica. É, eu tenho um questionamento também. É, aqui no parecer da professora Alcione, ela fala que serão anexadas contribuições dos campos, né? E a minha dúvida é a seguinte, no curso de Engenharia Elétrica, a gente montou uma comissão para discussão da minuta, entre outras coisas de encargo docente. Né? E aí nós enviamos, dia 15 de agosto, que eu acho que é o prazo limite, as contribuições do curso para a direção de campus. E eu queria saber, bom, essas considerações, provavelmente elas foram discutidas, né, na reunião do dia 16, e aí eu queria saber se anexada às contribuições, vai ser anexada também a discussão sobre os pontos que a gente colocou nas contribuições. Porque, por exemplo, a gente tinha colocado aqui... que é uma dúvida do curso, por favor. Na minuta, aqui. Obrigada, eu anotei. Vamos lá. No artigo 5, aqui, né, fala que os docentes, o docente, independente do regime de trabalho, deverá desenvolver suas atividades respeitando o mínimo de 8 horas semanais de aula e o máximo não poderá exceder 60% no regime de 20 horas e 50% nos regimes de 40 horas dedicação exclusiva. Aí a minha dúvida é, segundo a portaria MEC e tal, né? Minha dúvida é a seguinte, os professores que são 40 horas sem dedicação exclusiva, eles entrariam nesse regime de 50%? Porque nós temos no nosso colegiado esse tipo de... Eles são 40 horas, DE, sem DE, é a mesma coisa. Tá. Então, assim, como eu não participei das discussões e também não sabia, era essa uma das nossas dúvidas. Tá? Então, era só isso mesmo. Já foi respondido. Muito obrigada. Okay, obrigado, conselheira. Conselheiro Alessandro. Lá ao fundo. Só uma pergunta, que eu gostaria desse esclarecimento. Meu coordenador de curso está aqui e... Eu queria que o pessoal que fez a minuta me dissesse, no parágrafo 5º, o que, que são casos excepcionais. Isso na hora de distribuir carga horária entre professores que estão na pós e os que não estão na pós, isso, para mim, é um termo muito vago. Eu queria, pelo menos, saber o que, que a comissão entendeu por casos excepcionais. Assim como a professora perguntou a respeito de projetos, me parece que ficou um pouco vago também, né? Então, o que são casos excepcionais? Até para eu saber se eu me encaixo em casos excepcionais ou não. Né? O que seria isso? E se isso é muito bem definido, porque poderia escrever. Isso facilitaria para, para a coordenação e para o colegiado. Obrigado, conselheiro. Talvez a relatora
professora Alcione possa esclarecer a dúvida do professor Alessandro ou mesmo a professora Vânia. É, na nossa discussão lá na Câmara, o que a gente entende é que casos excepcionais têm que ser julgado pelo próprio colegiado, porque qualquer resolução, qualquer lei, sempre tem caso omisso, né? Então, não tem nem como a gente elencar aqui quais seriam os casos excepcionais. Existem colegiados que estão com uma quantidade grande de professores, né? A gente sabe, inclusive, ontem a professora Vânia falou dos colegiados mais antigos, né, da universidade, que estão numa situação mais confortável. Então, ele pode pensar como é que ele faria essa distribuição dessa carga horária, se o professor, por exemplo, por semestre, né, eu dividiria, já que ele não ia ficar com as 8 horas na graduação, como é que seria essa divisão. Esses casos excepcionais, o que a gente entende é que o colegiado vai ter que discutir, né? Se o colegiado dele é uma excepcionalidade, se o colegiado dele, na verdade, está trabalhando no limite, como acho que a grande maioria de nós está, né, com falta de código de vaga. Então, assim, as excepcionalidades são discutidas via colegiado. Caso não se sinta contemplado, traz aqui para o CONCEP e a gente discute, né? Mas a gente entende que toda resolução tem que prever que existem excepcionalidades. Não é isso. Não é isso, né? O colegiado, olha, gente, lembrem-se que o colegiado já ficou com a função de, enquanto a gente não tiver a PIT e a RIT, a gente discutir isso a nível de colegiado. Se a gente quiser usar os anexos que já existem, se a gente quiser montar, inclusive a professora Priscila estava perguntando sobre isso, a gente pode montar um cronograma e aí o colegiado discute se um professor está nessa excepcionalidade. Caso não entenda que tem excepcionalidade, tem que seguir a regra. Agora, se caso o colegiado não compreende que isso seja excepcional e o professor acha que é, traz para o CONCEP que a gente discute. Acho que é essa a questão, né? Ok, obrigado, conselheira. Conselheira Vânia, fazer um esclarecimento aqui também. Bom dia a todos. Só fazer um esclarecimento em relação a este ponto específico, que é o parágrafo 5º do artigo 5º. Lembrando que o artigo 5º está aqui definindo a questão da carga horária mínima de hora-aula semanal. E aí, conforme o parecer, este parágrafo 5º, ele houve essa alteração, que está no parecer. Então, a excepcionalidade que está se falando aqui é em relação ao mínimo de 8 horas-aulas na graduação, que é o que a minuta está propondo. Então, em casos excepcionais, qual seria este caso? No caso do professor não ministrar 8 horas-aulas mínimas, né, na graduação, ele pode complementar na pós-graduação. Então, a nova redação do parágrafo 5º, deste artigo 5º, que está no parecer, vocês podem acompanhar, diz assim: em casos excepcionais, sem prejuízo à oferta de disciplinas no curso de graduação, caberá ao colegiado autorizar a redução de 50% da carga horária aula mínima do docente no curso de graduação, para que o mesmo possa complementá-la em cursos de pós-graduação estricto senso, que está na minuta, ou lato senso, desde que não remunerados. E já complementando a informação, né, o questionamento que um outro colega fez, quando tem a vírgula desde que não remunerados, seja curso de estrito senso ou lato senso. Porque o que nós estamos regulamentando são as atividades docentes referentes à nossa carga horária funcional contratual junto ao Serviço Público Federal. Realmente, as cargas horárias que envolvem atividades fora deste nosso contrato, que recebem as bolsas, que recebem remunerações e etc., estão fora desta carga horária. Porque tem também a resolução específica que é permitido tanto ao professor que tem DE, tem aquela carga horária de 420 horas, 416 horas, e quem é 40 horas não tem o limite lá das 20 horas semanais, que é o que permite a legislação. Então, é só para lembrar isso. Aqui nós estamos falando
do contrato nosso enquanto Serviço Público Federal de 40 horas. E lembrando também que a diferença de 40 horas sem dedicação exclusiva e com dedicação exclusiva, o diferencial é exatamente que quem é dedicação exclusiva não pode ter contrato firmado com nenhuma outra instituição. Mas em termos de atividades e responsabilidades, são a mesma, 40 horas de trabalho. Então, isso é para ficar bem claro nisso. E dizendo que na nossa legislação fala o seguinte, nós temos somente dois regimes de trabalho, 20 horas ou 40 horas com dedicação exclusiva. O 40 horas sem dedicação exclusiva, na própria legislação, fala que são os casos excepcionais, eles são analisados, inclusive esses casos passam aqui, eu acho que é no Consune, né? Passam pelo Consune, porque são casos excepcionais, tem uma comissão que analisa, tem áreas da saúde e outras áreas. Aí lá na legislação, na 12.772 de 2012, tem todo esse detalhamento. E outras legislações que regulamentam a nossa funcionalidade enquanto servidor do magistério superior. Tá? Então, esses assim, seriam alguns esclarecimentos e eu acho que depois a gente pode ver os demais, né? Bom, em relação já incluindo, quando a professora Bia pergunta do por que, que o coordenador de curso de graduação ou de pós-graduação não pode. Aí, mais uma vez, dentro dessa legislação, a própria 12.772 fala e outras, porque ela reforça essas outras, como a professora Alcione falou. A nossa regulamentação data lá desde 87, 74, inclusive o que está aqui no preâmbulo, né, da normativa, que fala uma gama de resoluções e leis federais, né, que regulamentam. E lá diz explicitamente que os cargos de gestão que são isentos à aula são o de reitor, é por isso que está no parágrafo 3º do artigo 5º, é o reitor, vice-reitor, pró-reitor, diretor de campus. Nem o diretor das pró-reitorias tem essa prerrogativa, porque esses cargos de gestão, eles têm a opção de ter o professor substituto. Essa é a questão. E o coordenador de curso de graduação ou pós e, como eu falei, os diretores das pró-reitorias ou qualquer diretoria vinculada à reitoria, eles não têm essa prerrogativa de ter um professor substituto. É nesse aspecto. Entende? Então, à medida que a gente diminui a carga horária do coordenador de curso, ele vai ter problemas na hora da sua progressão, porque aí já temos uma outra legislação que regimenta a progressão ou a promoção, no caso, né, que nós temos. Então, é nesse aspecto que nós tentamos, inclusive, identificamos uma legislação, tem aqui uma que fala do magistério superior, só que ela é mais específica das Forças Armadas, é uma lei antiga também, e que fala que aí aquele lá que está no magistério, dentro das Forças Armadas, ele pode, entende? Mas no magistério superior, né, vinculado às universidades, civil, no caso, sem ser das Forças Armadas, não temos esta prerrogativa. E, assim, dizer para vocês o seguinte, uma discussão que nós fizemos com muita frequência e muita ênfase na comissão é que nós estamos fazendo uma minuta para regulamentar as nossas atividades. Nós todos somos professores aqui na universidade. Os membros da comissão, todos são professores. Mas, assim, nós também convidamos, dentro dessa comissão, representantes de alunos e também foi feito o convite aos representantes dos técnicos, considerando, dentro de toda uma lógica, que nós somos o UFT e que nós deveríamos estar discutindo todas as questões, independente se eu sou professora, técnica ou aluno. Por isso, nós convidamos todos. Mas os técnicos não encaminharam, acharam que não teria pertinência a participação nessa discussão. Não enviaram nenhum representante. E nós iniciamos o trabalho e finalizamos com a participação tanto de todos os professores, conforme a professora Alcione relatou, e também a representação dos estudantes. Né? Então, assim, foi de fato um trabalho que houve um processo de discussão amplo nos campos, porque tivemos definição de diretrizes aqui, nesse auditório, que as reuniões aconteciam aqui. Essas diretrizes foram discutidas nos campos, retornamos, elaboramos a minuta por várias reuniões e todo esse processo, como a professora Alcione falou, consta no processo, inclusive dentro do processo,
em várias respostas que nós tivemos que fazer ao Ministério Público e ao Ministério da Educação, porque nós fomos também denunciados, dizendo que a gente não estava, nós estávamos tendo morosidade no processo dessa aprovação. Então, nós, como a professora Ana bem falou, nós somos demandados diuturnamente em relação ao Ministério Público, o CGU, para poder cumprir a legislação, e nós temos várias respostas, e nessas respostas contam todo o histórico desse processo. Tá? Então, assim, de fato, eu acho que é com muita tranquilidade que nós podemos dizer que essa minuta ela teve, sim, grande discussão. Né? E, realmente, nenhuma discussão dá conta de atingir ao total de servidores e de alunos que nós temos na universidade. Com certeza, vamos ter ainda tanto professores como alunos e técnicos que nem sabem que isso, de fato, aconteceu. Mas o processo foi aberto, os campos têm todo o relato de que foram chamadas reuniões com os docentes, tanto da pós-graduação quanto da graduação. Os pontos que foram encaminhados, eles foram discutidos. Os que não aparecem explicitamente dizer, eu não estou me vendo nesta resolução, é porque a comissão, no processo de discussão e no esgotamento do tempo, infelizmente, não pôde atender, tendo em vista uma legislação e não por má vontade, porque, mais uma vez, a gente sempre voltava e reforçava, nós estamos tendo a oportunidade de regulamentar as nossas atividades enquanto docentes. Pelo menos ainda estão nos dando essa chance, não sabemos até quando. Inclusive, não sabemos até quando essa resolução, essa minuta aqui vai ter validade. Se daqui a algum tempo a gente possa, infelizmente, apesar de todo esse trabalho, não infelizmente, eu acho que o trabalho foi muito bonito, eu acho que o trabalho foi muito bem feito por todos que participaram, mas que talvez ela nem tenha validade daqui a algum tempo. Mas hoje é essa a nossa proposição, e eu quero aqui deixar o meu agradecimento enquanto presidente desta comissão a todos que trabalharam, a todos que participaram, aos nossos colegas, membros da comissão e todos aqueles outros que participaram das discussões nos campos. Nós temos aqui também mais outros dois colegas, membros da comissão, que é o professor Ari e a professora Urranete, que ela está substituindo, inclusive, o coordenador do curso de Educação Física de Tocantinópolis, que, se porventura for possível a palavra para poder fazer algum outro esclarecimento a mais, tá, eu consultaria e solicitaria essa consulta aqui. Obrigada. Sim. Pode ir. Acho que qualquer esclarecimento adicional é bem-vindo. Fica à vontade. Bom dia a todos. Como já foi bem explicado, tanto pela reitora como pela relatora do processo, né? Só contextualizando um pouco para vocês... novamente, tá? A nossa comissão foi formada por representantes da pós-graduação e da graduação de todos os campos. Eu sou do campus de Tocantinópolis, o professor Ari é do campus aqui de Palmas. Então, a gente vem trabalhando desde setembro do ano passado, tá? Então, a gente levou essas discussões, tem vários membros aqui também da comissão. Então, a gente levou isso para o campus, a gente tem registro de ata, de chamada de reunião, de presença, de relato de todos os colegiados que enviaram impressões. Então, assim, a gente, como a Ciona ressaltou, né? Desde 87 a gente tem que ter uma regulamentação. A gente teve, em 2008, uma regulamentação da UFT, que foi revogada já em 2009. E desde 2014 a gente está recebendo chamada dos órgãos reguladores para regulamentar. Então, o que a gente da comissão se propôs foi pegar todas as contribuições possíveis e fazer o quê? Atender o que eles estavam pedindo, regulamentar hora mínima e hora máxima. Então, está aqui bem no artigo 5º e tal, como já foi bem comentado aqui hoje. Então, a gente está atendendo o que foi pedido, né? Então, todas as contribuições a gente vem anotando, né? A gente vai fazer tudo que for possível para verificar e responder, mas já foi ao longo do processo todo respondido, o que podia entrar, o que não podia. E lembrando que a gente não tem preceito legal para algumas coisas, gente. Tem muita contribuição que a gente recebeu que a gente embarra em legislação. Né? A gente fez um trabalho, teve subcomissões para fazer minuta, teve subcomissões que ficou responsável pelo histórico, teve subcomissões para verificar tudo isso. Então, assim, tem coisas que é impossível a gente fazer porque a gente é servidor federal, né? Nós temos leis, então a gente tem que... A gente embarra em algumas coisas, a gente entende as demandas, né? Nós dois fomos coordenadores, a gente acabou agora o mandato. Então, a gente entende as demandas, mas, infelizmente, a gente bate nessas questões, né? E é isso, basicamente.
Bom dia de novo. Se vocês observarem a minuta, ela está bem enxuta, tá? Acho que foi o primeiro conceito norteador que nós tivemos para fazer esse documento, deixar ela enxuta, tá? Teve várias recomendações, vamos fazer um pitch, vamos fazer, como é que é, o coordenador trabalha 20 horas, não, a gente não entrou nesses detalhes porque o cenário aí vocês estão vendo, né? Então a gente tinha que fazer uma minuta enxuta que atendesse minimamente a lei, e essa minuta ela atende a lei. Por exemplo, aqui no campus de Palmas, eu visitei o máximo de curso que eu pude visitar. Foram 14 dos 17. Então, assim, tem ata, todas as visitas que eu fiz foi em reunião de colegiado, assim como os colegas dos outros campus fizeram. A documentação está toda aí, está bem claro. Eu sei que às vezes fica um ponto assim, mas eu acho, a minha interpretação seria de que assim é melhor. Não, gente, nós estamos numa comissão, né? E ali a gente tem que chegar no entendimento com base na lei. Tá? Então, vocês podem ler a minuta, vocês podem consultar a legislação todinha que está aqui. A gente tentou atender minimamente a lei, deixar tudo claro, tudo fácil. Eu acredito que a minuta é bem fácil. Tá? E é como a professora Vânia falou ontem, a gente participou, né, da Câmara. Essa comissão ela nem vai se desfazer, né? Mas agora temos um outro trabalho pela frente. Então, é um trabalho de quê? Ela ia fazer aniversário, né? Nossa comissão em setembro faria aniversário. E o nosso prazo inicial era novembro do ano passado. E mesmo assim, a gente foi protelando, reunindo, discutindo. Solicitamos, né, Vânia? Então, assim, e não acaba aqui o trabalho. A proposta da minuta para aprovar hoje, e a gente ainda continua com pitch e com hit. Tá? Obrigado. Aos esclarecimentos, agradecer o trabalho de toda a comissão. Não havendo mais inscritos, então nós vamos colocar em votação o parecer da relatora. Aqueles conselheiros que concordam com o parecer. Tá, você poderia repetir, Varley? É o seguinte, porque na redação do relatório tem a proposta de redação aqui, de alterar o artigo, onde permite reduzir a carga horária na graduação em 50% uma vez que tiver na pós. Então, como proposta, eu proponho a supressão dessa redação e manter como original. Calma. Proposta. Eu concordo, é o direito, e cada um tem o direito a fazer a sua proposição. Eu vou só aqui fazer um esclarecimento, que essa foi uma proposta muito debatida, veio de fato. Inclusive, gente, nós tivemos inclusive a proposição de serem 12 horas aulas na graduação, só para vocês terem a noção de quanto que o trabalho foi rico e foi bastante discutido. Qual que foi a questão da gente colocar especificamente esse artigo 5º do parágrafo 5º? Mais uma vez, são casos excepcionais. Esta excepcionalidade, ela tem a ver, como a professora Alcione muito bem explicou, cada colegiado tem um contexto. Tem colegiados, sim, que aí a gente tem o conhecimento disso, que realmente tem um quadro docente muito reduzido e que não é possível. Então, neste caso, ele não entra nesse artigo 5º, entende? No parágrafo 5º. Porque se as disciplinas obrigatórias, está muito dizendo aqui, sem prejuízo à oferta das disciplinas do curso de graduação, se não houver prejuízo, o colegiado pode sim avalizar o docente a ministrar 4 horas na graduação e as outras 4 ou 8 na pós-graduação, que também é importante para o curso, para o colegiado, mas aí avalizado pelo colegiado e não assim só por vontade do professor. Se, infelizmente, naquele período não tiver condições, o professor vai precisar ministrar, porque tem disciplinas obrigatórias a serem ofertadas na graduação. O senhor entende? Então, é nesse aspecto que esse artigo ele foi inserido, mas o que está sendo aprovado é que as 8 horas mínimas são na graduação. E isso está sendo aprovado, que é o que está no parágrafo 1º, inclusive.
Tá? A excepcionalidade é nessas situações. E que, inclusive, ele pode ministrar 4 horas na graduação e naquele semestre, porque a pós-graduação, nem sempre as aulas elas são a todo o semestre. Ele pode dar 8 horas na pós e 4 na graduação nesse semestre e inverter no outro semestre, sem prejuízo à oferta das disciplinas da graduação. Foi nesse aspecto e nessa discussão que a gente fez e elaborou esse, incluiu, no caso, esse parágrafo, certo? Tá ok, professora. Eu entendi nesse sentido e a senhora fez defesa desse ponto e eu faço defesa do contraditório. Porque a minha preocupação, a redução, será aprovada essa excepcionalidade no colegiado no detrimento de não prejuízo à graduação, a distribuição de carga horária para outros professores. Então, a minha preocupação é no seguinte: uma vez que o professor não está inserido na pós-graduação, eventualmente a distribuição ficar desequilibrada na graduação. Um professor com 3 disciplinas na graduação e um professor com 1 disciplina. Qual é a minha preocupação nesse sentido? É que o professor que não está inserido na graduação vai continuar trabalhando e carregando a graduação sem ter condições de melhorar o seu currículo para que tenha acesso na graduação. Obrigado. Outra preocupação é que, atualmente, o nosso sistema de ingresso na pós-graduação não é transparente. E eu tenho relatos pessoais de que já tentei inserir em algumas pós-graduações e não consegui. Porque não tem regras claras, são subjetivas e nem todo professor pode estar inserido. Eu já passei por esse processo, então não tem edital, não tem uma seleção clara, fica a bel prazer da pós-graduação. Então, eu acho complicado você permitir isso, porque vai haver uma pressão de sobrecarregar quem não está. Então, para que evite isso e que para todos tenham direito ao acesso à pós-graduação, diminuir sua carga horária para poder conseguir os requisitos mínimos, que a distribuição seja igualitária desde o primeiro momento. Essa é a defesa que eu faço nesse sentido. Entendi que é uma excepcionalidade, mas vai acontecer e vai ser regra. Só um adendo. Caso essa situação prevaleça, porque eventualmente todos concordem, eu acho que tem outra preocupação. As disciplinas de pós-graduação, a maioria são 3 alunos, 4 alunos, 5 alunos, estudo dirigido, que ele só faz por próprio orientando. Como que vai ser regulamentado isso? Enquanto professor da graduação, 40 alunos, da pós-graduação, disciplina de 3 alunos. Então, há várias preocupações que têm que ser postas e têm que ser discutidas antes de votar. Por isso, eu faço a defesa. Façamos essa defesa, aprovamos dessa forma. Se tem essa excepcionalidade, vamos rediscutir no futuro. A comissão vai estar posta, que a gente faça de novo adentro. É a sugestão que eu dou, então, para que a gente... O Rumenig está inscrito, depois da fala do Rumenig, então nós podemos votar a proposição do professor Werner, caso esse conselho aprove ou não, e dentro da sequência para aprovação da resolução que foi apreciada e apresentada aqui pela relatora. Eu só queria fazer um adendo, porque, professora Vânia, me desculpe, eu acho que a interpretação, eu posso estar equivocado, tá? Quando a senhora coloca que ele pode dar 4 horas na graduação e complementar as 8 horas na pós-graduação, as outras 4, dando as 8 no ensino, né, como um todo, na minha opinião, você está contradizendo o que está no primeiro parágrafo. Deverá ser observada a carga horária mínima de 8 horas aulas semanais na graduação. Se você abre um parênteses que ele tem que dar 4 na graduação e pode complementar 4 horas aulas na pós-graduação, isso não entra nessa excepcionalidade para mim, não. Isso entra, para mim, no rompimento desse artigo primeiro. Se está dizendo, deverá ser observada a carga horária mínima de 8 horas, e lá na frente eu já digo que ele pode dar só 4 na graduação e complementar com 4 na pós-graduação, espera aí, nós estamos descumprindo o que está nesse primeiro. Vamos interpretar isso. Está dizendo aqui, deverá ser observada a carga horária mínima de 8 horas, aulas semanais na graduação. Quando a professora Vânia colocou que ele pode dar 4 horas na graduação e complementar as 8 horas mínimas, aí é em sala de aula e não na graduação, na pós-graduação, eu estou descumprindo o que está nesse artigo primeiro. É a interpretação aqui de lei, de artigos. Na minha opinião, está sendo descumprido o artigo da resolução que nós estamos propondo. Um descumpre o outro, a excepcionalidade. Por isso, eu também concordo com o professor
esses casos excepcionais têm que ser tratados e não inferir um outro artigo de carga horária mínima. É o meu ponto de vista, posso estar equivocado. Obrigado, conselheiro Rumenig. Conselheira Vânia ou conselheiro Ari, algum esclarecimento adicional? Sim. Então, professor, que bom, né? Eu acho que resolução bem discutida é perfeito. A gente também pensou, quando a gente colocou essa excepcionalidade, talvez realmente possa estar no lugar errado, a gente vai discutir aqui agora. Quando nós colocamos essa excepcionalidade, nós também observamos cursos, né? Que nem eu falei para o senhor, né? Nós temos 64 cursos de graduação na UFT, curso de pós-graduação nem sei quantos tem. Palmas acho que tem 22, muito mais do que graduação. A gente observou que tem cursos que, mesmo distribuindo todos os componentes obrigatórios para todos os professores, ainda assim pode acontecer de professor não conseguir alcançar as 8 horas. Você está entendendo? Por isso, você está entendendo o quanto é... Eu trago para vocês esse tipo de preocupação, porque nós, na comissão, nós temos que ter, nós temos que pensar nesse caso. Você está entendendo? Aí, claro, lá a gente discutiu realmente que a gente poderia passar para um momento futuro, uma discussão de como é que estão os cursos, não sei. Mas também tem esses casos, né? Ok, conselheira Vânia, mais uma complementação e... Ah, tem escrito, conselheiro Paulo Kleber. Depois você complementa. Não, então, é só uma observação. Como a comissão tem esses dados de professores que não têm carga horária, eu vou falar pelo curso de alimento. Nós estamos precisando áreas não específicas, então a gente tem que, antes de passar para a graduação, devia passar assim, botar uma lista assim, o curso de computação está faltando carga horária que a gente está precisando. Nós, no curso de engenharia de alimento, não temos disciplina de semestre, porque nós não temos professores na área de informática. Tá? E também não demos também, que provavelmente o próximo, de desenho técnico, que é da arquitetura. Então, se tiver uma relação, aí nós vamos colocar isso aí. É importante também colocar isso. Porque se eu não tiver, eu como coordenador, não vou colocar a disciplina. Porque eu não tenho, e agora fiquei muito surpreso sabendo que tem vários cursos sobrando professor, carga horária. Tá? É só isso aí, mais nada não. Só. Obrigado. Obrigado, conselheiro Paulo Kleber. Conselheiro Rafael. Pessoal, de novo, só queria fazer um pedido a todos os conselheiros aqui presentes, tá? É um pedido mesmo, vamos levar em consideração, gente. Alterações significativas, né? Isso vai impactar um trabalho que foi feito há muito tempo, diversos, todos os campos, com um número grande. Então, modificações muito significativas implicam nisso, certo? Há uma contradição desse conselho, há uma opinião... que já foi debatida. É claro que nós temos o direito de fazer modificações, então não haveria sentido, certo? Mas eu tenho que colocar principalmente nesse artigo 5º a importância da questão da pós-graduação, que é o seguinte: existem sim cursos com mais dificuldades de cumprir sua carga horária na graduação e outros com menos. Existem situações diferentes. E não, ninguém é melhor que ninguém. Tem gente que adora dar aula na graduação e não quer ir para a pós. Eu conheço muitos que fazem isso. Outros preferem atuar na pós-graduação. Então, o que tem? Ninguém é melhor do que ninguém, entendeu? Agora, a gente não pode destruir uma situação para ajudar a outra, nem vice-versa. Se a gente engessar às 8 horas, direto na graduação, sem a menor possibilidade de redução em casos excepcionais, gente, só. Certo? Em casos excepcionais, só. Nós vamos dificultar muito a pós-graduação. E foi uma luta para conseguir colocar isso aí, foi uma batalha. Assim, eu falo que eu tive que participar das reuniões várias vezes para facilitar isso, porque também é uma coisa que não precisa ser para o resto da vida, pode ser num semestre só. A gente sabe que a pós-graduação, às vezes, funciona num semestre da aula, no outro não dá aula. Em um ano da aula, no outro não dá aula. Depende de cada curso de pós-graduação. Eu peço para você, só, gente, consciência, não, para não acabar com uma possibilidade que pode ser usada em situações
excepcionais. Só isso que eu peço para vocês. Pensem nisso um pouco antes, tá ok? Obrigado, conselheiro Rafael. Estão inscritos aqui o Rumenig, e na fala do Rumenig nós vamos dar um encaminhamento, senão o tempo está passando aqui e a gente precisa avançar com a pauta. Ok. Eu vou frisar dois pontos que o Rafael colocou e outras questões também. Esse ponto, professor Rafael, que da excepcionalidade, ele não estava na minuta que foi discutida nos campos, ele foi incluído no, na discussão de Câmara. Um ponto. Ok. Fortalecer a graduação, como alguns professores colocou, eu também, nós estamos passando por possível fechamento de 3 cursos em Araguaína, por falta de professor, removido por questões de saúde do nosso colegiado. Então, assim, se está faltando professor em Araguaína, por que que a professora Elisângela, muito obrigado até pela contribuição dela, do curso de matemática, deu aula para nós semestre passado de estatística? Isso não impede dela buscar em outros colegiados a complementação de 8 horas. Poderia até ser uma solução de possíveis problemas, porque não temos mais código de vagas. Isso foi relatado para o professor Bovolato e para outros pró-reitores, que o MEC não está mandando código de vaga. Então, nós já até criticamos, a professora Ana Lúcia já fez várias falas nessa direção, que a nossa estrutura de colegiado está defasada. Por quê? Tem 22 professores num colegiado, o outro tem 10. Aí, o professor vai lá, o que ele faz para complementar as 8 horas aulas dele que a LDB exige? Ele pega 2-3 disciplinas na pós-graduação e fica só com 4 horas na graduação. Então, eu não vejo como inviabilizar, professor Rafael. Eu vejo como potencializar a graduação naquelas áreas que estão defasadas. Como já foi dito aqui por vários conselheiros, o recurso vem para a graduação, a taxa de sucesso é da graduação e não da pós-graduação, a taxa de insucesso é da graduação e não da pós-graduação. E todo o recurso ele vem por grande parte, 90%, para a graduação. Então, nós estamos matando a graduação. 3 cursos em Araguaína brigando para se tornar um, para talvez não fechar. Porque lá tem 4 professores de 10, 40% saíram por motivo de saúde no colegiado. Aí, por que não outros colegiados complementar, já que tem tanta abundância assim em outros colegiados? Tem colegiado em Araguaína com 25 professores, 28. Então, eu vejo, professor, mais uma vez, que isso não é um impedimento para a pós-graduação. Vai fazer com que ele busque em outro colegiado complementar as 8 horas mínimas na graduação e fortalecer os outros colegiados. É o meu ponto de vista. Obrigado. Encaminhamento. O professor Welley apresenta uma proposta, então eu julgo que esse tem que submeter essa proposta à votação, né, desse, no pleno aqui. E, na sequência, a gente volta o parecer da relatora. Pode ser assim? É uma proposta. Acho que todos ficou bem claro qual é a proposta do professor Werner. Então, coloco aqui, então, já em votação, aqueles conselheiros que concordam com a proposta do professor Werner. Warley. Tá, ok. É válida, né? A professora quer colaborar, né? Então, repetindo aqui, a proposta todos entenderam, podemos colocar em votação. Aqueles supressão do item do parágrafo 5º do artigo 5º. Todos têm isso em mãos? Aqui, vou fazer a leitura. Em casos excepcionais, sem prejuízo à oferta de disciplinas no curso de graduação, caberá ao colegiado do curso de graduação autorizar a redução de carga horária do docente para ser complementada em curso de pós-graduação estrito senso e lato senso da UFT, desde que não remunerados. Ok? Então, a proposta do professor é de supressão desse item, é isso. Tá? Então, em votação, aqueles conselheiros que concordam com a proposta do professor Warley, levantem os braços. Vamos ter que... Abstenções?
E os contrários, né? Vão ter que contar também. Votos contrários. Ok, então, não passou a proposta feita pelo professor. Na sequência, vamos votar, então, o parecer da relatoria. Ok. Conselheira Vânia, por favor. Gente, eles estão incluídos nos programas especiais em educação, tá? Mesmo com a bolsa, porque é um programa que a universidade, inclusive porque tem contrapartida nossa, aí tem a carga horária nossa, tá, também. O professor dedica a carga horária funcional para coordenar os programas e orientar os alunos. Obrigado. É igual do PIBIC, né, que CNPq, a mesma coisa, exatamente. É projeto que, na realidade, potencializa o processo formativo dos alunos na universidade, ok? O PET, okay. Inclusive, enfim, todos os programas especiais, monitorias, enfim, tá ok? Sem problemas. Obrigado. Então, em votação, parecer da relatora, aqueles que concordam com o parecer permaneçam como estão. Abstenções. Votos contrários. Três votos contrários. Ok, então, aprovado. Voltando à nossa pauta, próximo item. Desculpe, a senhora Kênia tinha solicitado aqui um minutinho aqui para uma fala aqui, por favor, Kênia. O CONCEP me autoriza? Né? Eu só gostaria de registrar em ata os meus parabéns à Prograde, à Propesc, à Proex, né, ao administrativo, porque eu fui presidente da comissão que trabalhou durante um ano, em 2008. Eu fui a coordenadora mais odiada dentro dessa universidade e nós aprovamos uma resolução, do mesmo jeito que aprovamos aqui agora. E ela foi aprovada para entrar em ação depois de 6 meses. E 6 meses depois, esse mesmo conselho arquivou e retirou a proposta. E nós estamos, desde 2009, sem o coordenador de curso ter um instrumento para acompanhar os seus pares e as suas ações dentro da universidade. Então, senhores coordenadores e coordenadoras, peguem essa resolução e façam delas um instrumento seus, de apoio ao trabalho de vocês, porque a pressão é muito grande. Nenhum professor gosta de fazer relatório nessa universidade. Não é que ele não goste de trabalhar, não. Todo mundo trabalha, mas o problema é que não querem relatar. E aí é onde mora o perigo, pois exatamente na hora de começar os relatórios, os RIT e RIF aí que estão na nossa resolução agora, que o pessoal deu o grito. Então, vamos levar para o colegiado, vamos levar para cada professor a sua responsabilidade de já ir guardando lá seus documentos para fazer seus relatórios. Tá? E parabéns a vocês. E eu concordo com o pessoal lá, porque o meu colegiado e o da veterinária, no dia que nós propusemos um curso de pós-graduação, o primeiro acordo que foi feito foi: ninguém deixará de dar aula na graduação em função da pós. E nós temos uma pós-graduação desde 2006 e até hoje, uma pós-graduação reconhecida, onde nenhum professor deixou de dar aula na graduação. Nem todos estão na pós, é óbvio, porque aí é uma questão de querer, de vontade, de produzir. E eu discordo, eu acho que as regras estão claras. E se tem algum programa aqui que não deixa claro como que um professor entra no seu programa de pós-graduação, busque seus direitos, né,
e vá e defenda-os, porque a entrada é clara, é currículo Lattes. Infelizmente, eu não concordo, mas é essa. É produção científica registrada lá. Quem tem, duvido que tenha um programa de pós-graduação aqui que não queira um cara produtivo dando aula dentro do seu programa. Me desculpem, mas eu não vejo. Então, eu só parabenizo a vocês e que nós saibamos realmente executar essa resolução. Tá? Obrigada, foi isso. É, a conselheira Vânia pediu aqui uma fala, rapidamente. Bom, gente, primeiro, assim, dizer, reforçando as palavras da Kênia, realmente é um momento muito importante para todos nós, porque esse instrumento de acompanhamento das atividades, ele é crucial para os coordenadores e também para toda a gestão da universidade. Mas só lembrando que esta cópia da minuta que está com vocês, ela ainda tem as observações que estão no parecer. Então, quando vocês forem analisar, observem bem as alterações que estão no parecer, que altera a redação, na realidade, de alguns artigos, não alterando nada substancialmente do que está nela, mas a redação que aí talvez traga mais esclarecimentos, somente nesse sentido de lembrar. Obrigada. Obrigado, conselheira. Uma sugestão aqui do conselheiro Rafael é que os itens 12, 11, 12 e 13, a gente vote em bloco, que tratam da aprovação de criação de núcleos, os pareceres foram favoráveis. Pode ser? De acordo? Em discussão. Paulo Kleber, professor. Pô, tudo bem? Ok. Olá, pois não, professora. Quem é? Núcleo, está. Aqui não parece. Né? Não é com S, é com Z. Ah, ok. Só isso, porque vai para a ata, né? Perfeito. Essa correção, então, é Neuza com S, não com Z. Então, em votação, estamos votando em bloco os itens 11, 12 e 13. Os pareceres são favoráveis, então aqueles conselheiros que concordam com os pareceres permaneçam como estão. Abstenções, votos contrários, aprovado. Próximo item, item 14, criação de nova turma do curso de pós-graduação Lato Sensu MBA, em Gestão Empresarial, Campos de Araguaína, relator, conselheiro José Lauro Martins. O parecer foi desfavorável. José Lauro não se encontra. Você pode fazer? Peço 14. Na sequência, vou pegar o meu. O senhor Rumini que está inscrito depois. Peço 14, por favor. O item 14. Acho que eu passei para você. Tem passo aí, professor? Posso fazer a leitura só do parecer? Né? Só o parecer, então. Bem, o parecer do professor José Lauro, tá? Parecer. Considero desfavorável a aprovação da criação de nova turma do curso de pós-graduação Lato Sensu em Gestão Empresarial, Campus de Araguaína. Tem toda uma análise aqui, mas vou deixar o professor interessado, o professor Romenick, fazer seus comentários. Né, se precisar de alguma coisa, eu puder, mas o relator não sou eu, o relator, né? Ok, obrigado, Rafael. Conselheiro Romenig. Só uma colocação, professor. O parecerista analisou o projeto e não a nova turma. A todo momento, se você ler o parecer, ele tá desqualificando o projeto que foi aprovado neste conselho em 2012. Então, nós estamos reprovando um projeto que foi aprovado neste conselho. Então, o parecerista não prestou atenção no pleito, houve algum outro equívoco, né? Eu queria que ele estivesse aqui para se esclarecer, que a pergunta que eu ia fazer para ele é quais documentos estão faltando para a aprovação de uma nova turma? Que ele apontasse, porque não falta nenhum documento. E já tiveram 4 turmas desse MBA. Então, o que ele coloca a todo momento, a proposta pedagógica é frágil, principalmente no que se trata de conceitos do estímulo à investigação científica, flexibilização curricular. Me desculpe, eu acho que não era esse o mérito do julgamento. O mérito do julgamento, o parecer dele totalmente equivocado, é nova turma. Então, ele fala do projeto, da fragilidade do projeto. Foi totalmente equivocado o parecer dele. O processo era, as documentações da nova turma consta? Falta algum documento? Ele faz a listagem de todos os documentos aqui, professor, na primeira página. São 13 documentos anexados, todos de acordo com a resolução nova. Então, o parecer dele foi totalmente equivocado.
Tá? Okay. Era só esse apontamento. É. Como o outro foi aprovado. Perfeito. Outro parecerista aprovou o mesmo projeto em outras linhas. Mesma coisa. É, conselheiro Rumenig, então, para efeito de encaminhamento como sugestão, eu vou colocar para... a gente não tem como desconsiderar o parecer do relator. Então, nós vamos votar e qual seria a minha sugestão? É que esse assunto a gente remeta a uma comissão, de repente até a própria Propesc para uma reavaliação, tá? E sim, não, mas isso é com agilidade. E aí eu poderia fazer, mediante uma reavaliação e correção disso, assinar de referendo para que, né, não se perca tempo. Pode ser dessa forma? Só uma observação? Pois não. Entendo a sua demanda perfeitamente, tá, professor Rumenig? Mas eu não me sentiria confortável de fazer uma alteração disso aqui sem a presença do relator na comissão. Então, eu vou chamar ele, tá, para fazer a comissão, ele participando para ouvi-lo, porque, né, senão fica chato, tá bom? Tá, talvez tenha ou uma sugestão aqui da professora Kênia de retirar o ponto para reavaliação. Tá certo? Se houve uma má compreensão, né, ele não entendeu que é a nova turma, talvez tenha isso. Tudo bem? Então, esse conselho aprova então a retirada desse item de pauta e a gente faz uma reavaliação. Positivo. Então, na sequência, item 15. Ah, desculpe, teve que votar. Então, em votação, a retirada desse item de nossa pauta. Aqueles que concordam, permaneçam como estão. Abstenções, votos contrários. Então, uma abstenção, ok. Aliás, duas abstenções. Ou seja, votos contrários, ok, então aprovado. Próximo item 15. Ah, tá. Criação de nova turma do curso pós-graduação Lato Sensu MBA em gestão de pessoas e coaching. Campos de Araguaína, relator conselheiro Alessandro Pimenta. Eu fiz uma análise formal da documentação apresentada, não entrei no mérito da proposta, porque não era minha função ali discutir fundamentação teórica, etc, etc. Né? Inclusive, até falei que lá cita Paulo Freire, mas o projeto não tem nada de freiriano. Né? Mas na formalidade dos documentos, então, consta, para nova turma, é uma nova turma, e é isso que eu avaliei, certo? Consta a solicitação via memorando ao reitor, consta o projeto de pós-graduação, como da primeira turma, previsão de 10% de vagas para servidores com bolsa de 50%, atendendo resolução, plano financeiro detalhado, resolução com SUNY sobre bolsas e convênios, aprovação do curso e do convênio pelo Conselho do Campo de Araguaína, aprovação da Propesc dessa nova turma, autorização dos professores citados, aquela documentação dos DEs, né? A porcentagem de professores da UFT está correta, certidão de referendo de nova turma. Portanto, o processo foi aprovado pelo colegiado do curso e pelo Conselho Diretor de Araguaína, sua carga horária, corpo docente, estrutura de seleção, bem como o trabalho final para certificação, estão de acordo com a legislação vigente. Todas as exigências, no meu entendimento, foram cumpridas para aquilo que se pede para uma segunda turma. Então, sou de parecer favorável. Em discussão? Em votação, aqueles que concordam com o parecer do relator permaneçam como estão. Abstenções? Contrários? Então, aprovado o parecer do relator. Próximo item 16. Regimento interno do Programa de Mestrado Profissional em Matemática em Rede Nacional, PROFMAT, UFT, Campos de Araguaína, relator conselheiro Márcio Araújo. Conselheiro Márcio também não se encontra. Alguém poderia só... O parecer é favorável? Podemos votar. Sr. Álvaro? É favorável, se tiver alguma observação, senão a gente vai para a votação. Sugestão do conselheiro, pode ser dessa forma?
o conselho aprova até o... Aliás, até o item... Não, mas tem um item que vai ter uma discussão, que é o item... Isso, é 17. Tá, vamos... Então a gente vota em bloco os pareceres favoráveis, exceto 17, que é uma discussão. Ok? Então, em discussão? Em discussão? Em votação, aqueles conselheiros que concordam com o parecer dos relatores, permaneçam como estão. Abstenções? Votos contrários? Então, aprovados os itens, né? 16, 18, 19, 20. Isso, 20. Tá, agora o 17. O item 17, recurso do discente Albert Lennon Lima Martins, do doutorado em produção vegetal, campus de Gurupi, contra a decisão do programa de pós-graduação que cancelou sua bolsa estudantil, relator conselheiro Vazinho de Almeida. Quase ele foi no bloco. Estava quietinho ali, só esperando. Quem foi que lembrou a mesa aí? Bom dia a todos e a todas. Dado que retiraram do bloco, aí eu vou ler o parecer inteirinho. Né? Não, eu vou ler todo o parecer, porque ele precisa ser lido, né? Não só a análise e a decisão. Tá? Histórico. O doutorando de pós-graduação em produção vegetal, PGPV-UFT, Albert Lennon Lima, reclama devolução de bolsa, ou seja, solicita devolução de bolsa de doutoramento, modalidade de desenvolvimento... demanda social, não renovada em 1/2/2019 pelo coordenador do programa, professor Rodrigo Fidelis. Tanto o reclamante quanto o coordenador do programa utilizam em suas argumentações a portaria CAPES número 76, de 14/4/2010, bem como da portaria conjunta CAPES-CNPq, número 1, de 15/7/2010, além do regimento interno do programa de produção vegetal, programa de produção vegetal, da UFT. Então, documentos que constam do processo. Requerimento do reclamante, do Lennon, solicitando a devolução da bolsa não renovada de 21/3/2019. É quando ele entra com um requerimento solicitando a bolsa de volta. Esclarecimento do coordenador do programa, o professor Rodrigo Fidelis, à Propesc. Ele esclarece, a Propesc solicita que ele esclareça a não renovação de bolsa, os motivos da não renovação de bolsa, e ele então responde a esse com um esclarecimento datado de 23/4/2019. A resposta do reclamante às argumentações do coordenador do programa, então, o reclamante, o Lennon, responde, né, às argumentações do coordenador enviada à Propesc no dia 24/4/2019. Depois, a Propesc sugere ao professor José Lauro Martins sobre esse processo, e esse relato, então, é despachado para a Propesc em 2/5/2019, acerca da solicitação, projeto.
Então, o professor José Lauro Martins faz um despacho relatando as suas conclusões sobre essa demanda. Anexada ao processo está uma ata da comissão de bolsa do programa de proteção vegetal com a decisão, né, de não renovação da bolsa ao reclamante, ao Lennon, bem como solicitando a devolução dos recursos da mesma durante o tempo em que o reclamante, o Lennon, tinha vínculo com outras formas de trabalho. Essa ata é anexada ao processo e é datada de 7/5/2019. Depois contam do processo uma mensagem do reclamante, o Lennon, à diretoria de pós-graduação, notificando seu desligamento da função de professor formador e fazendo opção pela bolsa de demanda social. Tá? Análise. Tal qual o relato produzido, então eu me baseio, né, na lei, para fazer essa análise aos documentos que contém, né, o processo, tá, e também ao relato do professor José Lauro Martins. Tal qual o relato produzido pelo professor José Lauro Martins, esse parecer não se atém ao processo de seleção e concessão de bolsa, realizados conforme legislação pertinente, mas unicamente ao questionamento sobre a não renovação da bolsa pelo coordenador do Programa de Produção Vegetal lá de Gurupi. Em seu despacho, o professor José Lauro Martins atenta para o fato da não renovação de bolsa ser uma decisão de uma comissão de bolsa e não uma decisão monocrática ou única ou do coordenador do programa. Então, nem o professor Lauro, nem eu, nos ativemos à questão se pode trabalhar, se não pode trabalhar, porque isso está, essas são questões passíveis de interpretação, e se assinou ou não assinou o termo de que não teria bolsa, isso foi cumprido, isso está cumprido no processo. O que, que nós nos ativemos? Se todas, né, se todas as normativas da portaria CAP 76 de 2010 estavam cumpridas, a portaria é o que cumpre, o que cada programa deve fazer para a concessão de bolsa de demanda social, se estava cumprida. E aí que decorre a análise, né? Essa análise. Ressalta-se que a comissão de bolsas do programa reuniu-se somente em 5/7/2019 para tratar de um litígio, né, que deu início ao processo, iniciado em 21/3/2019. Lembro que a composição dessa comissão é normatizada no artigo 4º da portaria CAPES número 76, de 14/4/2010. Na referida ata, consta que a comissão foi constituída em reunião do colegiado do Programa de Produção Vegetal. Todavia, essa ata não foi anexada ao processo. Nós não vemos essa ata. Claro, a comissão reúne-se nesse dia 7 e ela foi aprovada em reunião do colegiado do programa. Só que essa ata, a ata do colegiado do programa compondo essa comissão, não sei se ela foi composta no dia 10 de janeiro, se ela foi composta no dia 5 de janeiro, não foi, eu não sei quando foi, né? Quando o colegiado aprovou a composição dessa comissão, que é uma exigência da portaria, né? Que é uma exigência da portaria, né? Todavia,
Tá. Chama a atenção para um fato muito prejudicial ao reclamante. Né? A comissão de bolsas do programa se reuniu para cumprir a incumbência descrita na portaria acima somente 3 meses depois do ocorrido fato gerador do processo. Nesse tempo, né, o ínterim, o reclamante, além de não ter sua bolsa renovada por uma decisão, no nosso entender, irregular, porque foi tomada, é uma decisão tomada pelo coordenador, né? Não cabe ao coordenador decidir sozinho sobre isso, o reclamante sofreu prejuízos no direcionamento de sua defesa junto aos órgãos superiores. Veja bem, se é uma decisão tomada por uma comissão de bolsas, o processo seria outro. Né? Ressalto que a decisão questionada, se tornada pela comissão de bolsas, antes da não renovação, evitaria e instruiria a contento o processo segundo a portaria CAPES, a qual se sujeita os regulamentos no âmbito da UFT. Tá? Então, essa comissão deveria ter se reunido e falado, olha, o coordenador deveria ter reunido, chamado a comissão, falado, olha, tem esse caso aqui, não pode ser renovado por causa disso, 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 e vocês, então, analisem. E, né, se acontecesse isso, vários problemas teriam sido evitados. Né? Então, o meu parecer, dado que a decisão monocrática do coordenador do programa de produção vegetal vigorou de fevereiro a 7/5/2019 e que falta informação sobre a formação da comissão de bolsas na ata do colegiado do programa e que a decisão dessa não foi inclusive de conhecimento de um dos relatores do processo, que foi o professor Lauro, acompanhe então o relato do professor José Lauro Martins, ou seja, pelo atendimento da solicitação do reclamante. Tá? Resultado, uma comissão se reúne em 7 de maio, né, em 7 de maio, Não diz quando essa comissão foi formada, não está claro, se está, eu não vi no processo. Né? Quando foi formada? Então, desde o dia 21, né, desde o desligamento, desde a não renovação, desde a não renovação da bolsa, ficou como uma decisão tomada pelo coordenador. O que fere a portaria 76 da CAPES de 2010. É isso. Ok, obrigado, conselheiro Vasni. Em discussão, nós estamos escolhendo aqui as inscrições. Em discussão. Há uma solicitação de manifestação aqui do coordenador, o senhor Rodrigo Fidelis. Senhor Rodrigo. Pessoal, bom dia. Eu sou o coordenador monocrático e com decisão irregular. Vou aqui na frente. Eu vou adotar uma estratégia bem simples, tá? E vou fazer um desabafo demonstrando a minha preocupação em relação a tudo isso. Inclusive em relação aos procedimentos adotados pela Pró-Reitoria. Falei isso com o professor Rafael ontem à noite, inclusive. O professor, o relator, ele descreveu o caso. Ontem, na Câmara, a gente teve a oportunidade, apesar de ser uma coisa bem desagradável e constrangedora,
a gente teve a oportunidade de trazer mais detalhes que não estavam no processo. E detalhes esses que não foram, né, que não foram considerados para a emissão do parecer. E eu acho, respeitando o parecerista, acho que deveriam ser. Porque influencia diretamente nos nossos documentos. Bom, de qualquer forma, eu só gostaria de esclarecer, e aí é que eu falo e faço um desabafo em relação ao procedimento, que eu gostaria que demonstrasse também fragilidade. O reclamante, pelas razões dele, procurou a Propesc e instalou um processo. É isso, professor? A Propesc, de fato, pediu esclarecimentos para a gente. Num período realmente muito tumultuado, porque a gente vinha de... Só faço questão de colocar isso. A gente vinha de um processo seletivo, a gente vinha de matrícula, a gente vinha do Coleta CAPES. Então, tudo muito, muito complexo, estava tudo muito atrasado. A Propesc, a pessoa da professora Carileira, nos deu cinco dias para poder prestar esses esclarecimentos. A princípio, esses esclarecimentos é para a gente poder dar ou... pelo menos ter a chance de nos defender e dizer que não estava acontecendo o que o reclamante afirma veementemente que está acontecendo, que é ser perseguido. Então, a gente, talvez, por essa informalidade, a gente acabou não dando o verdadeiro valor ao que estava acontecendo. E aí eu acho que isso, a Proreitoria poderia e deveria nos ajudar nesse sentido. Então, a gente fez esclarecimentos simples, por exemplo, não tendo a chance de esclarecer para os relatores como funciona a distribuição de bolsa na produção vegetal. Tá? A produção vegetal, ela tem sim um comitê de bolsas. Ela respeita integralmente a portaria 76 da CAPES. A produção vegetal, desde 2006, a comissão de bolsa ela é constituída pelo mesmo comitê gestor. Vocês podem até considerar que isso não é válido, que poderia ser diferente, mas isso é um fato. E isso não fere, em momento algum, a portaria de número 76. Então, todos os critérios de distribuição de bolsa sempre foi feito por esse comitê de gestor. Tá? E a gente respeitou a portaria 76, aos classificados, foi implantado as bolsas, como, por exemplo, do estudante. Nós temos nos nossos documentos, não é produção vegetal, tá? De todos os programas de pós-graduação, nós temos nos nossos documentos uma regra muito clara de que quem aluno bolsista, ele tem que ser dedicação exclusiva. E a gente tenta cumprir os nossos regimentos. Eu só faço a questão de salientar, e eu discordo do relator, isso não é uma decisão irregular. Nós estamos cumprindo o que nossos documentos estão falando. Talvez precisamos ser trabalhados, talvez precisamos ser readequados à portaria número 76, mas o fato é que nós estamos respeitando os nossos documentos. Portanto, professor, foi uma decisão regular, não foi irregular na minha visão. Bom, geralmente é muito comum que alguns alunos, no decorrer do programa bolsista, eles encontrem trabalhos. E aí eu preciso também, para poder tirar um pouco da acusação que foi feita de perseguição, eu preciso falar que isso acontece, não toda hora, mas acontece. E o procedimento é sempre o mesmo. O professor Eduardo, nosso pró-reitor, ele é professor do nosso colegiado. Por dois momentos, foi feita uma denúncia para a gente, de uma forma informal, que um dos seus estudantes, por exemplo, ele era bolsista e também prestava serviço. O coordenador do programa entrou em contato com o estudante e entrou em contato com o professor orientador para poder esclarecer isso. O professor Eduardo e o aluno foram unidos no seu depoimento falando que o estudante não tinha nenhum vínculo empregatício. E, portanto, continuou sendo bolsista. Outros estudantes, e aí posso referir a um estudante do professor Ramon, que
conseguiu o vínculo e aí ele foi desvinculado da bolsa, a bolsa foi redistribuída, como o professor Joanes. Bom, é um procedimento normal para respeitar os nossos procedimentos. Então, a gente não vê que isso é irregular. Tá? A gente tenta zelar pelos nossos documentos. É isso que nós estamos fazendo. A portaria 76, ela é muito clara no que ela diz respeito que no seu artigo 9, que para um aluno ser bolsista, ele tem que ter dedicação exclusiva. Bom, no documento conjunto citado em questão pelo reclamante, existe uma possibilidade de percepção de acumular bolsa. Uma possibilidade. Vou dizer isso para vocês. Possibilidade. Esse documento faculta a possibilidade de acumular de bolsa. Para que isso seja possível, é preciso primeiro conhecer esse documento, que é o que eu estou falando, tentando demonstrar fragilidade. Não acho que o relator conhece esse documento. Acho que o pouco que conhece esse documento ainda sou eu, e repito, pouco, não tenho conhecimento de causa aprofundado, mas estarei agora em Brasília, vou ter, porque vou procurar isso, tá? É, a possibilidade de acumular de bolsa, desde que esse estudante ele dê aula em disciplinas que estejam ligadas à sua tese, ao seu objeto de trabalho, de estudo. Não vou entrar no mérito da questão. Ontem eu citei que no período de 2018, 2019, foram ministradas 17 disciplinas, não dei os números, mas hoje eu posso falar porque eu me preparei um pouco mais. 17 disciplinas, e dessas 17, 10 delas não tem nada a ver com o documento ou com o objeto de trabalho do estudante. Então, isso sim é irregular. Não estou nem dizendo que ele não está apto para dar aula, estou falando que isso configura que a caso ele fosse incluído com a possibilidade de facultar a bolsa, isso, no mínimo, daria fortes indícios que não poderia acontecer, constatando aí sim uma irregularidade. O termo aí de suspensão ou de cancelamento, também, na real, na verdade, a não renovação da bolsa, ela foi discutida com o comitê gestor. Foi discutido com o comitê gestor. Inclusive, não foi nem agora, em fevereiro. Ela foi ao longo de 2018. Importante ressaltar que não foi o único caso, mas que nós tivemos uma reunião com o orientador e orientado, e lá colocamos que não poderia acontecer porque feria os nossos documentos. Apesar de ser acusado de mentiroso ontem e em outras instâncias anteriormente, eu tenho um e-mail do orientador dizendo que houve a reunião para deliberar sobre esse assunto e ele reconhece que passou a anuência porque não se ateve às instâncias legais. Então, ele mesmo reconhece que o nosso ato não é irregular. Está lá no e-mail, não vou entrar no mérito se é mentira, se é verdade. Bom, se a Propesc, professor, a Propesc, ela pediu esclarecimento, pegou os nossos esclarecimentos, respondeu o reclamante criou um novo documento contestando o nosso esclarecimento, e daí foi encaminhado para os relatores. Desculpa, professor Rafael, eu também acho que eu teria direito a uma réplica, mas não mais com um pedido de esclarecimento, e sim com uma coisa muito sólida para comprovar que o meu colegiado, que eu não sou irresponsável. Tá? Então, nesse sentido, é que eu senti falta, e eu falei isso para você ontem, que eu me senti realmente muito fragilizado nesse processo como um todo. Mas eu acho que ainda há tempo. Agora há pouco foi retirado, caso detectado uma fragilidade no processo, do ponto de pauta, para poder não fazer uma deliberação precipitada. Eu coloquei isso ontem. Olha, gente, eu não estou aqui querendo prejudicar ninguém. Nunca quis. Eu estou aqui para poder respeitar meus documentos. Só acho que a gente tem que fazer alguma coisa mais ampla. Nós temos que mudar os nossos documentos. Só acho que antes de mudar os nossos documentos, vamos primeiro ver se esse caso específico se encontra dentro da portaria citada, porque até então tem fortes indícios disso não acontecer. Eu estou indo, volto a falar, a CAPES, na reunião de ciências agrárias, dia 2 e 3, vou ficar a semana inteira só para me enterar disso tudo. O que eu peço
é bom senso e coerência de não deliberarmos nesse momento uma coisa que tem fortes indícios de ser irregular. Tá? Esperamos pelo menos o próximo PROCEP. Eu falei para o professor Rafael ontem, eu solicitei no esclarecimento que eles fizessem, se colocassem, se posicionassem de uma forma formal sobre a situação, esperando que fosse feita essa consulta à CAPES. Eu, por conta própria, tentei, mas eu não tive resposta. Não posso falar nada sobre isso, mas eu vou lá. Então, pessoal, apesar de, como o próprio professor Rafael ontem disse, que dificilmente a Câmara vai contra o que foi decidido, o Conselho vai contra o que foi decidido na Câmara, eu ainda peço um bom senso e a coerência. Não é de reprovar, não, é de, nesse momento, tomarmos o cuidado de não sermos precipitados o suficiente para poder contrariar os nossos documentos por um caso que, talvez, não se enquadra nos documentos citados. Tá? É só isso. E outra coisa que me chamou a atenção ontem, e aí eu só queria deixar registrado, o professor Alex Fernandes não está. Ele pediu a palavra e colocou que ele também é coordenador de um programa de pós-graduação. Que casos como esse, ele colocou, não sou eu mais, tá? Casos como esse é comum aqui no programa que ele coordena. E que o procedimento habitual é entrar em contato com o orientador, se o orientador consentir, der a sua anuência, continua como está. Eu queria colocar a minha preocupação em relação a isso. Bolsa é dinheiro público. E uso indevido de dinheiro público é crime. E quem consente faz parte ou participa desse crime. O que eu estou fazendo aqui não é falar que está acontecendo um crime, não. O que eu estou manifestando é que eu não gostaria de participar de nada disso. Então, eu até, professor Rapaz, sugiro, porque ontem também teve a denúncia por parte do reclamante que outros casos acontecem na condição vegetal. E, infelizmente, eu não sou a Receita, que cruza os CPFs e acho todos os contratos. Eu não tenho o que ir atrás. Mas eu acho que é importante criarmos uma comissão para a averiguação desses casos. Porque nós podemos estar sendo coniventes com todo esse uso irregular de recurso público. Bom, se fica aqui a minha preocupação e acho que um encaminhamento, que agora é um caso conhecido por todos, que seja montada essa comissão, que ela vá a esses programas, produção vegetal, o professor do Alex, para poder realmente ver se os casos que estão acontecendo, acúmulo de bolsa e de recurso, são os casos que estejam contemplados para aquela portaria conjunta entre CNPq e CAPES, porque senão estamos totalmente irregulares. Então fica aqui esse encaminhamento, professor, de criar isso. E aí vai ser muito bom, porque não vai ficar nas costas de um coordenador, vai ser de uma comissão para poder fazer as devidas avaliações, ok? Desculpa, muito obrigado. Obrigado, Fidelis. Ainda em discussão, temos aí escrito a professora Thalita, professor Raimundo, você quer falar? Tá. E na sequência, conselheiro Rafael. Para que ele possa manifestar, a gente precisa pedir autorização aqui desse pleno. Então, os conselheiros concedem aí a fala ao nosso aluno do programa. Não, autorização a gente tem que pedir para o conselho aqui, né? Para o pleno. O pleno autoriza a fala do aluno, ok? Tudo bem? Lennon. Bom dia. Obrigado, magnífico reitor, pela oportunidade e a todos que me deram essa oportunidade de poder falar. Eu sou aluno de doutorado, né? Eu já fui ex-aluno da Unitins, aluno do IFTO, professor substituto do IFTO de Palmas e de Porto. Já fui coordenador de pesquisa e extensão da Unitins, na época que o Túlio ainda era diretor lá, de pesquisa e pós-graduação. Tá? Venho trazer a vocês o que gerou esse fato, né? A princípio, eu queria trabalhar, queria dar aula.
e comecei a receber bolsa. Eu participei de um processo seletivo do Estado, né, que tá publicada no Diário Oficial, e foi publicado no dia 5, meu nome saiu lá, aprovado. A partir de então, eles sabiam que eu fazia doutorado, eles entraram em contato com o coordenador Rodrigo Fidelis, e o próprio pessoal da SEDUC entrou em contato com o professor Rodrigo Fidelis, e perguntou para o Rodrigo Fidelis se eu tinha bolsa, se eu poderia participar. Aí, nisso, procurou-se o meu orientador. Por quê? Porque dentro da portaria conjunta da CAPES, deixa eu ler aqui, porque talvez nem todos saibam. A portaria conjunta da CAPES, que é a mais atual, que o professor foi nisso que ele se baseou, portaria 1º dia 15 de 2010, diz que os bolsistas CAPES e CNPq matriculados nos programas de pós-graduação poderão receber complementação financeira proveniente de outras fontes, desde que se dediquem às atividades relacionadas à sua área de interesse para sua formação acadêmica, científica e tecnológica. No mesmo, o inciso 2º complementa, né? Os referidos bolsistas poderão exercer essa atividade remunerada desde que cumpra alguns requisitos. Quais seriam esses pré-requisitos que o professor Rodrigo Fidelis falou que, isso é que o professor Alex tinha falado, isso na reunião, né? Porque o professor Alex, ele cumpre esses pré-requisitos, que é o quê? A anuência do orientador. Então, eu tenho aqui a original, a anuência do caso do meu professor orientador, que é o professor Aloysio, assinado, original, com a data correta, tá? Porque foi em maio que saiu, no caso, antes de eu começar, foi isso. E o Estado, a preocupação do Estado maior foi que só eu entrei e consegui assinar para poder dar aula, né, para eles, a partir de que eles tivessem um respaldo judicial. Então, o procurador do Estado, na SEDUC, isso é ciência de todos, o próprio orientador sabe disso, todos sabem disso, né, eu só pude assinar o meu termo para começar a querer trabalhar após o procurador do Estado autorizar, porque dentro da lei da CAPES permite. Então, aí nisso foi acontecendo algumas coisas, o programa de produção vegetal tem um regimento interno dele, que ele fala que tem que ser dedicação exclusiva. Só tinha, na época que eu participei do processo seletivo, só tinha duas bolsas. As bolsas eram para o 1º e 2º colocado. Eu passei no 2º lugar, né? E aí, desde então, eu consegui essa bolsa. A comissão de bolsa, ela não existia antes no programa de produção vegetal. E era, como o próprio coordenador falou, era decidido por ele mesmo e como conjunto com o comitê gestor. Só que a portaria da CAPES diz que a comissão de bolsas tem que ser formada para aquilo exclusivamente e com todos os pares. Então, tem que ter representantes de alunos, discentes, representantes de docentes que estejam dentro da pós-graduação. Eu não vou entrar nesse mérito, né, mas dentro do processo, assim como o professor relatou, né, ele relatou baseado na lei. Então, assim, dentro da lei eu cumpri todos os pré-requisitos, autorização do orientador, comuniquei ao programa. No e-mail que o professor Rodrigo Fidelis, porque eu tô de frente ao CUSEP, né, Conselho Superior, eu não poderia falar uma palavra aqui que possa ser depois contra mim mesmo, ou até mesmo falar assim, meu orientador autorizou isso aqui, fosse falsificado. Tá? Então, o e-mail que o meu orientador mandou para o coordenador Rodrigo Fidelis foi porque o coordenador Rodrigo Fidelis foi na sala dele solicitar, tanto que a data do e-mail foi posterior, assim como a criação da comissão de bolsa foi feita na segunda-feira de manhã e segunda-tarde foi feita esse relatório. Então, de manhã, o professor Rafael ligou, perguntou para o Rodrigo Fidelis se tinha formado a bolsa. Rodrigo Fidelis estava no colegiado, falou, não, agora vai ser formada. E foi formado na parte da tarde, já decidiram e foi feito isso às pressas. De manhã, foi formada uma comissão com quem estava participando. Meu orientador não pôde participar, porque ele já tinha uma viagem programada. Hoje, meu orientador não está aqui porque ele teve uma arritmia cardíaca, está desde antes de ontem no hospital da Unimed. Então, por isso que ele não está aqui para me defender, infelizmente. Tá? Mas eu queria ler realmente o e-mail que se encontra nos autos, né, do meu orientador. Ok?
O e-mail é: prezado coordenador professor Rodrigo Fidelis, no dia 3 de abril. Conforme solicitado, porque ele foi na sala dele pedir, estou enviando esse e-mail para informar que houve a reunião entre você, eu e o doutorando Albert em agosto de 2018, na coordenação da produção vegetal. Nessa reunião, foi tratado sobre a possibilidade do doutorando desenvolver, além do seu doutorado em produção vegetal, as atividades de docência em AD no Pronatec. Nessa reunião, o doutorando apresentou que poderia desenvolver essa atividade com a ciência do orientador e que precisava da ciência do coordenador de curso. Você, como coordenador, não concordou com essa possibilidade que o doutorando deveria desenvolver o seu doutorado com dedicação exclusiva no programa. Segundo o doutorando, havia a possibilidade, porque eu apresentei a lei para o meu orientador, e meu orientador falou assim: não, desde que você não me deixe faltar nada aqui, porque assim, o curso eu dava as aulas presenciais, mas o curso é AD, então eu podia fazer qualquer hora. Então, o meu horário era bem flexível. Então, se eu não estava tendo aula, se eu não estava deixando de atender as demandas, não deixando de fazer os artigos, as coisas que o meu professor orientador pedia, ele sim me daria a carta de anuência, né? Havendo essa possibilidade de acumular as duas atividades sem prejuízo e desenvolvimento ao seu projeto de doutoramento e sem problemas em acumular bolsas. Nesse sentido, concordei que ele pudesse desenvolver essas atividades de docência EAD, sem verificar possíveis impedimentos junto aos órgãos envolvidos. Tipo assim, ele não procurou a CAPES, ele não procurou o orientador, no caso, né? Ele quis dizer, tipo assim, ele cedeu perante a legislação que eu trouxe a vocês. Então, não é possível, assim como eu digo, o professor Vosni e o professor Fernando, duas pessoas que pegaram, se debruçaram sobre esse processo, leram ele definitivamente, sem olhar, igual eles falaram, sem olhar a cara, apenas dentro da lei, e eles agora os dois pareceres favoráveis, e agora que isso possa ser desfavorável agora nesse momento, na eleição aqui do Concep. Então, tipo assim, foi mostrado que realmente houve um erro e que a minha manutenção, porque eu não tenho família em Gurupi, eu não sou de Gurupi. Quando eu entrei no programa, eu disse que eu não tinha família, que eu precisava da bolsa para viver ali. Então, a minha bolsa depois foi retirada. Ela foi retirada, gente, sem avisar, tá? Ela foi retirada em fevereiro sem o orientador saber, sem ninguém saber. Quando o meu orientador ficou sabendo, foi no dia 21 de março. Que um dia depois eu fiz esse documento e mandei para cá. Eu viajei de Palmas para cá, às pressas. Marcamos uma reunião com o professor Rafael e o reitor, e eu vim para cá. Entendeu? Mas antes disso, eu tentei resolver dentro do próprio campus. Não consegui, tá? Tentei resolver com o representante de discentes, não foi possível. Tentei resolver isso com o diretor, que na época estava vendo eleições para a direção do campus, que o professor disse que não ia se envolver, porque era época de eleição, então ele não me deu o respaldo, porque tipo assim, eu não queria ter chegado até onde eu cheguei, até aqui. Eu tive que vir aqui porque dentro da legislação está dizendo que compete à pró-reitoria dizer todos os dados de aluno e compete a ela organizar. Então, tipo, na verdade, eu não tinha nem que procurar o diretor, mas eu tentei resolver dentro ali, para tentar resolver dentro do colegiado, porque imagine eu, já tava, tinha mais de mês, eu descobri que não ia mais receber bolsa. E nem que meu orientador sabia e nem nada. E eu tinha cartão de crédito, eu tinha minhas contas de aluguel, água, energia. Meus pais são assentados aqui do São João 2, aos que não conhecem. Entendeu? Então, tipo assim, eu não vim de uma família rica, eu vim de uma família que sempre estudou. Então, tipo assim, o meu pai me dá tudo o que for preciso, mas questão para eu poder estudar. Mas eu não tinha condições e não tenho condições, assim como não tenho, assim como estou com meu aluguel devendo, cartão de crédito nome sujo por causa disso. Então, eu peço novamente para que vocês tomem cuidado com o voto que vocês vão dar, porque vai muito além disso. E que outra situação, vamos supor que eu esteja irregular aqui. Vamos supor que eu esteja irregular. Mas se isso estiver irregular, eu vou devolver essa bolsa para a CAPES, com certeza. O coordenador, eu sei que ele não vai ficar quieto. Ele vai lá na CAPES, não, está irregular, vai devolver. O que eu estou falando é a minha manutenção até eu terminar o meu doutorado. No caso, seria a prorrogação, porque é renovada a cada um ano, né? Então, eu teria mais direito, no mínimo, a mais um ano de bolsa, que daria o tempo de eu terminar.
meu doutorado. E depois que eu terminar meu doutorado, se fosse o caso, vamos supor que a CAPES falasse, não, você foi ilegal, que eu acredito que não, porque está na portaria mais atual que os dois pareceres foram favoráveis. Entendeu? Vamos supor, eu tenho autorização do orientador, tenho um e-mail, tem tudo, tudo. O diário oficial não tem como eu ter alterado. Está lá publicado no do Estado, está aqui nos autos. Então, a data não tem como eu ter alterado. Então, as datas batem, tudo correto. Tá? E o curso que eu dava aula era o curso, vou dar um exemplo, o curso de agroecologia. Eu sou formando em produção vegetal, meu mestrado e meu doutorado foi na área de mexendo com micro-organismos do solo, na área agroecologia, meu professor é dessa área, ok? Ele mexe com produtos biológicos. Então, se eu não estava dando aula dentro do curso correto, eu desconheço. É porque, vamos supor, tem uma disciplina lá, recursos hídricos. Mas como assim recursos hídricos? Você dá aula de recursos hídricos? Não, mas para produção vegetal, para se produzir dentro de um sistema agroecológico, não vê recursos hídricos? Não é sobre a integralização de todas as disciplinas? Porque é isso como vocês, professores, e eu como professor também, eu vejo. Ok? Então era isso que eu queria pedir esse conselho. Muito obrigado. Obrigado, reitor. Obrigado, Albert. Estão inscritos... A senhora Thalita tinha manifestado, mas para que o Leandro... Tá, ok. Na sequência, conselheiro Raimundo, Rafael, Vasni e Rodrigo. Raimundo. Voltando nessa discussão, eu aproveito também, magnífico, e professor Rafael. A gente estabelecer bem esses critérios, porque esse ano mesmo, a biotecnologia... fizemos, a Prograde solicitou a devolução de bolsa de uma aluna. Ela tinha uma bolsa de acumulação no início da implantação do Reúne, ela recebeu a bolsa, mais a bolsa do CNPq. E veio um processo agora que ela devolveu a bolsa. Entendeu? Você lembra disso, né, Rafael? E mesmo veio num andurênio, um aluno nosso da biotecnologia andurênio, ele veio e recebeu o recurso e ele ausentou. A CAP nos solicitou para formalizar, para montar um processo de devolução de bolsa. Você entendeu? Então, tipo assim, tem uma questão que acho que nós temos que... Quando estava a fartura de bolsa, a CAP sinalizou uma questão. E hoje nós temos um recurso, digamos assim, escasso, e os programas estão começando o quê? Se nós exigimos dedicação exclusiva dos nossos alunos, então como é que não podemos ter alunos sem bolsa? Essa é a minha preocupação aqui, viu, Rafael? Lá no, na biotecnologia, nós temos 4 alunos sem bolsa. E tem um que está acumulando bolsa. Eu acho, assim, essa é a discussão que eu quero trazer também aqui, você entendeu? Por quê? Porque eu faço parte da comissão de bolsa lá que deu parecer, entendeu? Então, essa questão da pós-graduação, a gente frequentou o programa de pós-graduação. E eu quero trazer essa preocupação dentro dessa discussão aí. Como que eu vou me importar na biotecnologia? Se eu posso aceitar pessoas acumular bolsa, recurso, estar trabalhando no Estado e recebendo a bolsa, que eu tenho outros estudantes que não têm nenhum recurso. Né? Então, isso eu quero deixar claro aqui. Tá? E também, se for ter interferência disso aí, que faça também na biotecnologia, porque eu também estou precisando de bolsa. Era isso aí. Muito obrigado. Obrigado, conselheiro Raimundo. Conselheiro Rafael. Boa tarde, né? Rapidamente, só alguns comentários. Já bem claro para todos os presentes, especial professor Rodrigo Fidelis, que isso só chegou na Câmara de Pesquisa e pós-graduação porque foi uma demanda que chegou na Pró-Reitoria. E a gente, como servidor público, ocupante do cargo que tem, é obrigado a dar continuidade. Então, não tem nada pessoal aqui contra ninguém, nem a favor, nem contra. Não conheci o estudante, não tenho nada contra o professor Rodrigo. Só que, quando chega uma demanda, a gente tem que cumprir, porque senão eu posso ser responsabilizado. Nas regras aqui, está até grifado aqui, se alguém quiser, sobre a nossa Câmara, nós temos 10 dias para dar alguma resposta, sabe? Então, quando pedimos 5 dias para o professor Fidelis, é porque a gente pensou, vou dar 5 dias, mas podia ser prorrogado um pouco mais, porque a gente teria que fazer uma resposta. E, na verdade, o professor demorou 30 dias para responder e nós não... 31 dias. Aqui no parecer está falando 20. Tá bom, tudo bem, 21 dias.
E nós, num momento nenhum, ficamos assim, não teve uma penalidade, porque a gente foi... Sabemos a dificuldade, professor. É uma coisa difícil. Não é nada pessoal, só que a gente tem que colocar um prazo, entendeu? Porque se eu não colocar o prazo, daria problema. É, nós fomos aqui, novamente, hoje, né, provocados a realizar uma comissão para verificação dessas bolsas, nós vamos providenciar, tá, pessoal? Tanto, e no caso, a solicitação foi para produção vegetal e engenharia de alimentos? Tá. Então, tudo bem. Tudo bem, a gente vai ver se a gente faz isso para fazer a verificação do que como pode fazer, porque da mesma forma que fomos provocados pelos estudantes, fomos provocados agora e vamos ter que dar uma resposta, tá, professor? É, realmente, não vou entrar no mérito da questão de que pode ou não pode, o caso aqui existem algumas possibilidades de acúmulo, né? O professor sabe a minha opinião. A minha opinião é a seguinte, em momentos de vacas magras, não acumula. A minha opinião é essa. Tá? Se eu tenho pouca bolsa, vai acumular? Não. Então, a gente faz a distribuição de acordo com isso. Mas é uma opinião pessoal. Cada programa tem a sua autonomia para fazer a decisão. No caso, o que está sendo questionado aqui não é isso. Né? Os relatores apontaram foi pela ausência da comissão. Deixa eu ver só mais um pouquinho. É basicamente isso. Tá? Continua à disposição para algum esclarecimento, reforçando novamente. Tenho nada, acho que o professor Rodrigo Fidelis é um grande pesquisador. O campus de Gurupi é importantíssimo para a pesquisa na UFT. O curso de produção vegetal é o único nota 5 que nós temos. É um curso importante para a gente também. Então, manifestando o seguinte, é porque nas atribuições do cargo que eu ocupo, eu tenho que fazer isso. Tem que levar para a Câmara de Pesquisa e pós-graduação para trazer aqui para o nosso CONCEP. E é isso que foi feito. Então, só manifestar mais uma vez que não tem nada de pessoal e nada do Alex. Que foi feito. Conselheiro Vasni. Preciso fazer algumas ressalvas aqui, que eu já fiz ontem na Câmara, e com a intenção de que a Câmara tinha todo um tempo para esclarecer o máximo possível da decisão que tomou. Mas eu vou fazer alguns esclarecimentos, vou ser repetitivo. Vou falar aqui o que eu falei lá ontem. Primeiro, quando você pega uma relatoria para fazer, você se atém, você pega o processo, e eu estou acostumado a fazer relatoria tanto na Câmara de Pós-Graduação, quanto em inúmeros PADs que eu já fiz até hoje, e não são poucos, que você tem que fazer o seguinte, se você trouxer para a relatoria todas as justificativas que existem no processo e todos plausíveis, e salutares, eu estou fazendo o mesmo que os envolvidos no processo fizeram. Eu estou interpretando. Porque quando um fala que o que vale é essa portaria e não esse regimento, e quando o outro fala o que importa é esse regimento e não essa portaria, ele está interpretando segundo as suas convicções, que não julgo se são regulares ou irregulares. O que a relatoria traz para o conselho ou para o procurador da universidade é perceber se no processo existe alguma irregularidade
nas documentações enviadas que podem prejudicar tomadas de decisões. E, certo? Porque a universidade tem, por isso que existem conselhos. Os conselhos existem para instruir tomadas de decisão pelas instâncias superiores da universidade. Lendo o processo, percebemos que há uma irregularidade. E eu chamo de irregularidade não do coordenador. Não estou aqui para dizer se coordenador ele comanda ou aluno, ou orientador ou aluno, age de forma irregular em seu curso ou não. Não estou aqui para fazer isso. A menção à irregularidade foi uma especificamente ao ato de não renovação de bolsa. Se o coordenador do curso dialogou com a comissão de bolsas e a comissão de bolsas apenas falou para ele, não, você pode cancelar, você pode não renovar a bolsa, isso não significa uma deliberação. O que configura a deliberação foi o ato do coordenador. Ele pode ter consultado o comitê gestor, né, que não é uma comissão de bolsa, que é, mas assim, mesmo que o comitê gestor estivesse fazendo a função de comissão de bolsa, mesmo que ele tenha se aconselhado, isso não configura o ato do comitê gestor, configura o ato dele. Ele foi lá e não renovou a bolsa. Porque, agora, se esse comitê gestor reúne, tal qual descrito na portaria, cria uma ata, autorizando o coordenador a não renovar a bolsa, aí não se configura irregularidade. A irregularidade que mencionamos no processo. É essa irregularidade que eu chamo a atenção. Que qualquer instância após essa vai levar em consideração. Então, é esse equívoco. Querendo aqui retomar, adiar, eu não tenho parecer de estimação, não. Né? Eu não tenho parecer de estimação. Então, não vou criar. Agora, que não há no processo que uma ata que indique que o ato de não renovação foi autorizado por uma comissão ou um comitê e que essa deliberação tenha produzido um documento, aí eu vejo que é um equívoco e ele se restringe a isso. E não se o coordenador preza pelo programa, se ele... Não, isso eu não julgo. Não cabe a um relator julgar isso. O que o relator indica no processo é que houve uma falha ali e que essa falha gerou um processo. Obrigado, professor Wesley. Na sequência ainda nós temos Rodrigo, Joyce, né? Josi, Alex e Raimundo. Pessoal, nós já são 12h30
Então, a gente precisava estabelecer um teto aqui para as falas, para que a gente possa dar encaminhamento. E ainda temos aqui o item 21, que é nosso ponto de pauta, né, que não foi vencido. Tudo bem? Podemos... Vou ser bem breve, professor. Ok. Vamos em relação limitar a 2 minutos a cada fala. Em relação ao documento que foi apresentado, a anuência do orientador pelo estudante, gostaria, não acho que é relevante, mas pelo que foi citado, gostaria só de enfatizar que ele já ministrava a aula segundo o documento aqui emitido pelo RH, o qual ele citou, desde quando ele fazia mestrado. Ele deu aula aqui no período citado em questão, de março, e essa anuência tem data posterior a essa. Só gostaria de mencionar isso daí. Gostaria de agradecer ao professor relator, que graças a Deus não vê irregularidade, nada de pessoal, graças a Deus. Gostaria só de salientar mais uma vez que eles procuraram, ao contrário do que o reclamante fala, em cima dos pedidos que foram encaminhados à reitoria. E eu gostaria de mais uma vez enfatizar que foi dada 2 oportunidades ao reclamante e a um único pedido de esclarecimento à produção vegetal. Eu acredito que isso fragiliza o processo. O primeiro pedido que foi reclamado a primeiro no processo inicial não consta o que está sendo julgado. E eu prestei esclarecimento sobre o que foi reclamado no primeiro momento. Então, eu, para falar a verdade, eu não tive ainda acesso ao que o reclamante fez em um segundo momento que foi analisado pelos relatores. Isso não foi encaminhado, essa resposta que o reclamante não foi encaminhado à produção vegetal. Então, eu acredito que eu deveria sim ter tido a oportunidade de poder subsidiar os relatores com os documentos apropriados defendendo a produção vegetal. E isso não me foi dado. É só isso, professor, que eu queria falar para vocês. Obrigado. Josi. Boa tarde, eu vou ser bem breve. Na verdade, a minha fala já foi um pouco esclarecida pelo professor Rafael e pelo professor relator. Na verdade, eu gostaria de entender, né, a minha primeira participação no CONCEP, eu confesso que eu estou um pouco confusa, porque o meu entendimento da nossa função aqui é deliberar conforme o relato de um professor especificado para isso. E está me parecendo que estamos sendo cobrados a julgar novamente, né? Então, se realmente foi isso ou não for, podem me corrigir. Eu gostaria de pedir que a gente se mantivesse fiel à nossa função nesse momento e que nós respeitássemos a figura do relator, que no primeiro momento me pareceu que foi menosprezada e ridicularizada, né? Então, e foi um parecer que me parece que foi justo, baseado em documentos que ele teve em mãos, não favoreceu nenhuma das partes. Então, gostaria que isso fosse respeitado e que, se alguma das partes se sentir prejudicada, né, que caibam os recursos cabíveis, por favor. Obrigada. Só esclarecendo, na verdade, a gente abre espaço para as manifestações, mas o encaminhamento seguinte aqui, após as inscrições e falas, justamente é para que a gente encaminhe para votar o parecer do relator. E, obviamente, a relatoria ela é imparcial e analisa à luz do conteúdo dos documentos, né, do processo, né? Então, da nossa parte, viu, Vasni, e serve para todos, para qualquer dúvida a respeito, né, do posicionamento em relação ao parecer dos relatores. É sempre em cima do conteúdo documental, sem emitir, né, juízo de valores sobre uma situação ou outra. E aí, então, para respeitar as inscrições, nós temos aqui, então, o professor Alex e o último inscrito, o professor Raimundo. A partir daí, a gente segue no encaminhamento. Bom, boa tarde. Só para que o mestrado de alimentos foi citado aqui com relação a bolsas, que é o seguinte: ontem, durante a reunião da Câmara de Pós-Graduação, a gente estava conversando esse tema. Eu fiz um comentário lá que o nosso programa tem, basicamente, são engenheiros de alimentos. E
alguns alunos, não todos, vez ou outra, chegam a fazer algum trabalho de consultoria, né? Não, isso não é a culpa, porque é trabalho esporádico, ele vai lá, faz uma prestaçãozinha e termina. E quando isso acontece, que não é sempre, é comunicado o orientador, né? E aí é repassado. E outro comentário de bolsa que eu acho que houve uma confusão aí, foi que eu comentei lá que algumas bolsas podem ser acumuladas. Né? Algumas bolsas podem ser acumuladas. Não que o mestrado de alimentos acumula bolsa, que os alunos, né, que são bolsistas do mestrado de alimentos, acumulam bolsas com outras bolsas. Então, acho que isso aí foi um comentário meio maldoso, não entendi o porquê de fazer esse comentário agora. Fico até um pouco preocupado, né? Até por causa do histórico que o professor, a gente tem lá em Gurupi, mas... É, só fazer esse esclarecimento que eu não entendi o porquê dessa citação do mestrado de alimentos aqui nessa discussão, que nem faz parte do processo, né? Então, só para esclarecimento. Okay. É, agradeço. Finalizando aqui na fala do professor Raimundo. É, magnífico. Só para, conversando com o colega aqui ao lado aqui, as informações já são pertinentes a cada programa de pós-graduação, né? Eu concordo com a colega ali quando fala que o parecer do relator, você entendeu? Mas nem sempre tem um procedimento aqui dentro do CONCEP, se a gente for pegar em relação a isso, algumas decisões, por exemplo, de conselho diretor, o CONCEP aqui não revalida. Fere a autonomia do campus. Tá? Nós aprovamos questões dentro do nosso conselho diretor, quando chegamos aqui no CONCEP, foi totalmente revestido, né? É, nesse sentido, eu também tenho falo para o aluno Albert aqui, que eu não vi no conselho diretor passar esse ponto de acúmulo de bolsa. Então, o conselho diretor também já está suprimido que não tem um relato aqui. Porque nós poderíamos estar discutindo isso a nível de campus também no conselho. A autonomia do campus, o conselho é maior. Então, seria colegiado, conselho diretor e consumo, o CONCEP. Tá? Mas, voltando à discussão aqui, só quero enfatizar que esse problema de bolsa, acho que tem que ser bem discutido, aproveitando esse momento, nós discutir bem sobre a pós-graduação. Eu estava conversando com um colega aqui da Prof. Mate aqui, não é isso? É, os alunos que reprovaram, que estavam com bolsa, tem que devolver a bolsa. Só para você ver como é que é a regulamentação de um curso de pós-graduação. Então, a partir do momento que o aluno estava com a bolsa, se ele reprovou nas disciplinas, tem que devolver a bolsa, não é isso? Então, tipo assim... Há caso. É, nós... Sim, eu estou falando... Essa questão que eu peço, magnífico, a minha condição de conselheiro, eu posso dar minhas opiniões aqui e levar para o meu colegiado. Eu estou formulando a opinião para me levar para o meu colegiado. Independente da minha fala estar constante ou não, mas eu tenho que fazer isso. Entendeu? Então era isso. Entendeu? Tem muitas coisas que tem que ser decidido aqui, quem tem que levar para o colegiado. Professor. Perfeito. Ok. Nós encerramos aqui na fala do professor Raimundo, nas inscrições, respeitamos aqui aqueles inscritos. Agora nós acho que já esgotamos aí as discussões. Agora a próxima etapa é colocar em votação. Né? Desculpa. Tem uma proposta que seria retirada de pauta do item, né? Então, nós vamos colocar em votação, caso esse conselho acate a proposta. Tudo bem? As justificativas que o professor coloca para retirar de pauta é que não houve elementos completos ao processo ou que a documentação carece, né, de maior robustez do ponto de vista documental. Então, o professor Rodrigo encaminha a esse conselho uma proposta de retirada deste item de pauta. Então, nós vamos colocar em votação, caso esse conselho acate a proposta, enfim, é um encaminhamento. Caso não, nós vamos votar aqui, tudo bem? Então, vamos votar a proposta do professor Rodrigo. Aqueles que concordam com a retirada do item de pauta, permaneça como estão. Ah, desculpa, levante os braços, vai ter que me contar, né? É a fome, pessoal, é a fome. Então, levante os braços, por favor. Aqueles que concordam com a proposta de retirada do item de pauta. Levante os braços, por favor. 4 votos. Abstenções? 4 abstenções. E contrários?
24 votos contrários. Então, o item permanece na pauta. Agora, então, nós vamos votar o parecer do relator. Aqueles que concordam com o parecer do relator, permaneçam como estão. Abstenções? 4 abstenções? 5? 6? Contrários? 1 voto contrário. Ok. Então, seguimos aí, finalizando. Na verdade, nós temos mais um item, que é o item 21º, solicitação de trancamento da entrada da turma em 2021 do curso de licenciatura em Educação Física, campus de Tocantinópolis. Relatora conselheira Miliane, eu antecipando que o parecer é desfavorável. Então, eu vou ler. A análise e o parecer são breves, né? Então, a análise aqui. Após a análise do processo, identificamos que a solicitação de trancamento da turma de 2020.1 requer estudos mais aprofundados para a tomada de decisão e que o parecer ele é desfavorável à solicitação de trancamento de entrada na turma do curso de licenciatura em Educação Física e essa tomada de decisão ela foi devida à falta ainda de um embasamento mais diretivo, né, sobre essa questão. E nos parece também que passou em CDA através de A de referendo, parece que não foi discutido, né? A gente conversando achou que tinha que passar melhor no campus, discutido, e isso ter uma discussão mais ampla. Então, por enquanto, o parecer é desfavorável. Em discussão? Em votação. Aqueles que concordam com o parecer da relatoria, permaneçam como estão. Abstenções? 2 abstenções. Votos contrários? Então, aprovado o parecer do relator. O próximo item, continuação dos informes e outros assuntos. Havia, no início da reunião, o professor Raimundo havia pedido um espaço de um informe a respeito de sua reunião, participação na reunião na CAPES, é isso, Raimundo? Fique à vontade. Magnífico. O Comitê de Área da Biotecnologia teve reunido na última quinta-feira e sexta, e a gente ficou preocupado com algumas questões que levam a nossa pós-graduação, tá? Então, todo o sistema hoje tem uma percepção, que quando eu cheguei lá, eu gostei da recepção, que é quando a gente foi pegar, eu percebi que o curso é da UFT, né? Não é do grupo de professores. Quando o colega falou ali que quando para entrar na pós-graduação está difícil, né? Então, o programa é da UFT. Então, tem toda a normativa para você entrar no programa de pós-graduação. E nesse caso, até voltando aqui falando, que a UNESP, alguns professores manifestou lá, é que cada quadriênio são descredenciados e credenciados todos os professores. Isso acontece na UNESP. Ou seja, independente, a universidade já tem autonomia sobre o curso, né? E eu sinto muita vontade porque eu sou UFT, então. Eu estou o coordenador, né? E isso é muito importante dentro do programa de pós-graduação, essa transparência. Bom, o que, que foi sinalizado dentro da área de biotecnologia, Magnífico? E até tem uns pontos aqui que eu ia questionar, mas como eu estou falando bastante, não sei o que, que é hoje, eu estou assim meio falante, né? Mas a incubadora de empresa, startup, produto, tudo isso hoje conta muito dentro da área de biotecnologia. E aí, quando nós estamos lá, por exemplo, hoje tem 3, 4 programas 7. E nós percebemos que para nós chegar no 7 está distante. Mas se a instituição nos der uma força para nós ter os produtos, aí você tem várias classificações dentro dos produtos, depósito de patente, essas questões, vale 500 pontos. Então, nós podemos pegar outro viés, digamos, de estar produzindo. E a CAPES está sinalizando hoje, se chama-se produto. Eles querem saber a pós-graduação em biotecnologia, e não quer saber, a produção científica é muito bom, mas tem que ter o quê? Empresa, indústria. E isso eu estou trazendo aqui para o Conselho para nós discutirmos, que é o momento aqui, para nós estar, talvez, unindo força, professor Rafael, dentro dos nossos cursos, dentro dessa alavancação, não é só criar uma incubadora. Hoje nós temos que ter percepção da UFT. Eu sou UFT. Muitas vezes eu sou silenciado dentro de um processo,
mas que poderia estar contribuindo mais em função da pós-graduação. Por exemplo, a pós-graduação em biotecnologia da UFT, eu falar com o professor Rafael que nós precisamos hoje de ter um espaço biotecnológico de empresa. E nós vamos fazer. Agora, como que nós vamos fazer? Tá, nós queremos esse apoio da universidade. Tá. Outra questão que foi debatida muito sobre isso aí, são os cursos de conceito 3. Nós temos a segunda avaliação. Em nenhum momento a UFT, isso eu falo crítica para nosso colegiado também, em nenhum momento a UFT foi lá no curso, na primeira avaliação, e falou, ei, como é que está vocês? Hoje, por exemplo, de cara, na hora que chegou lá, você tem que tirar 3, 4 professores que estão contribuindo muito mal para o curso de vocês. Isso não é o professor Raimundo. Como é que eu vou chegar agora no colegiado e fazer isso? Eu acho que nós temos que ter maior gestão nos cursos de conceito, para nós ter excelência. Entendeu? E muitas vezes nós estamos no colegiado, eu quero ser permanente. Não é assim para ser permanente. Nós temos que ter condições de ser permanente. Tá? Então, a questão dos cursos hoje, que está em rede, são 3 programas em rede, que é a Bionorte, a Renobio e a Centro-Oeste. E os cursos de 3, no quadrinho agora, ou para eles ficar como 3, ou ele tem que migrar para dentro de outro curso, fazer parceria de fusão, ou serão descredenciados. Centro-Oeste, Renobio? Não, estou falando os cursos de 3, que tem 3 avaliações. Não, moço, eu estou falando assim, os cursos de 3, como de biotecnologia da UFT, que está na terceira avaliação 3, a modalidade da CAPES hoje está sinalizando para fusão, você entendeu? Fusão e outros procedimentos como associação. Então, são essas coisas que eu quero trazer aqui, porque amanhã, depois, quando chegar aqui, nesse mesmo conselho aqui, essa discussão de pós-graduação, por que que fechou? Foi falta de gerência? O que foi feito? Então, nós queremos participar para a instituição, que nós temos um conselho que tem 2 avaliações, 3. Eu estou no primeiro ano, você entendeu, de coordenação. E esse curso corre o risco de fechar. E nós queremos, já desde já, manifestar o apoio da instituição nisso. Entendeu? Então, eu acho muito interessante frisar, com perspectiva do futuro, e essas questões de bolsa, com corte muito de bolsa, nós vamos ter que ter produto. A Universidade Federal de Tocantins, se a biotecnologia quiser permanecer, assim como a rede aqui de Bionorte, nós vamos ter que ter produto. Eu acho que a professora Kênia já está fazendo uns trabalhos já de prospecção, de demonstração, entendeu? Só que nós temos que avançar mais. Aí que está. Como avançar? Como chegar a nós estar produzindo esse produto? Entendeu? Então, isso é importante. Foi aderido. Mas essa é outra questão que eu falei lá com o professor Aldir, que é o gerente de área. Hoje está muito bem caracterizada a área de biotecnologia. Nós aderimos e sentimos necessidade de ter, Rafael. Tem que ter. Hoje é isso. Muito obrigado. Raimundo, lá na minha terra a gente fala assim, quando o cara fala muito, diz que foi vacinado com agulha de vitrola, né? Talvez você tenha... Nessa aí da Brasília, lá, você deve ter levado uma vacina de agulha com agulha de vitrola. Mas é o seguinte, as regras estão mudando, né? E, obviamente, nós temos que nos adaptar e ficarmos antenados aí a essas mudanças. Bem, enfim, acho que nós... mais um comunicado aqui, eu vou passar aqui para a professora Kênia e aí a gente encerra a nossa reunião, porque daqui a pouco nós temos aí com o Sune. Vai que é a última chance de você ficar me ouvindo demais aqui. Pessoal, a gente também vai passar um e-mail, mas é rapidinho. Essa semana, né, nós estamos realizando as inscrições para a eleição de candidatos a comporem a comissão permanente de pessoal docente. Né? Não é só a última universidade a instalar a questão de cargo horário docente. Nós também somos a última a instalar a CPPD. E estão abertas as inscrições. A gente pede a vocês que levem até seus professores. Né? Ninguém da gestão pode ser candidato. Então, tem que ser mesmo professor para representar a classe docente junto à reitoria. Então, pedimos a vocês que reforcem aos professores, né, essa questão de participar conosco para ser candidato. A CPPD tem 3 candidatos, precisa de 3 componentes na CPPD Central
e 3 componentes em cada campus. Né? E aí vai substituir todo o sistema de CAVE, né? de liberação. É quem vai decidir sobre distribuição de vagas e códigos daqui para frente na universidade. Então, vai tudo centralizar nessa comissão. Ela é muito importante. Tá? A gente pede o apoio de vocês. E dia 4 e 5 vai ocorrer aqui em Palmas a oficina do programa Mais Vida. Né? Então, o pessoal dos campos estão vindo. Né? Nós estamos aí com apoio da PROAP para a gente conseguir, né, e reitoria, trazer o pessoal aí com diária, pelo menos dos campos do interior, para participar das oficinas de discussão sobre o programa e sobre as atividades ligadas ao Setembro Amarelo, faz parte do Setembro Amarelo da UFT, e a gente pede carecidamente que os professores participem, porque se os alunos não veem essa participação docente, e nós somos espelhos, sim, para eles, eles também ficam inibidos. Então, a gente precisa realmente formatar aí e fomentar essa rede de apoio à vida junto à nossa UFT, tá? Então, que vocês... tá passando nos WhatsApp, no e-mail, está sendo enviado para todo mundo, e vocês precisarem de mais alguma coisa, nós estamos na reitoria à disposição. Obrigado. Beleza, obrigado a todos. Agradecer aqui a participação da Etienne colaborando conosco aqui, tá bom? Obrigado, bom almoço a todos e bom retorno para aqueles que têm que retornar.